Boa noite a todos. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. Declaro aberta essa audiência pública para apresentação e discussão do Plano Diretor Municipal. Audiência essa que faz parte de uma série de audiências realizada tanto no plenário da Câmara Municipal como em bairros específicos da cidade, para que a população de Taubaté possa conhecer, discutir e opinar sobre as mudanças nas diretrizes que norteiam o desenvolvimento da cidade, tomando o processo totalmente transparente e participativo. Em cada uma das audiências, recebemos os representantes da Secretaria de Planejamento da Prefeitura Municipal de Taubaté, que hoje também irão apresentar a todos as propostas para a revisão do Plano Diretor Municipal. Quero cumprimentar primeiramente aqui na mesa, à minha esquerda, o doutor Tiago. Né, doutor Tiago, muito obrigado pela presença. Ele está representando aqui o doutor Jean Soldi, do setor jurídico da casa. Muito obrigado pela presença. O doutor Jean, para vocês terem uma ideia, nas outras 4 audiências sempre esteve presente. Hoje, por motivo particular, ele não pôde estar, mas mandou o representante da casa. Muito obrigado. Senhor Luiz Guilherme, né, nosso secretário de mobilidade. Muito obrigado mais uma vez pela presença aqui. Nosso amigo Alexandre Magno, também sempre presente nas nossas audiências públicas, secretário de Serviços Públicos de Taubaté. À minha direita, nosso amigo palmeirense Edson, nosso secretário de Planejamento, e a sua equipe, que aqui a gente agradece mais uma vez, sempre presente, né? Nós temos aqui a Débora, a Claudinha, a Natália, as 3 do Planejamento. E na ponta, mais uma vez conosco, Heloísa Martins, que é a gerente da Secretaria de Meio Ambiente aqui de Taubaté. Então, obrigado, Elô, mais uma vez. E gostaríamos de registrar as presenças antes de darmos início. Professor Edson, Débora, já falei, Alexandre Magno, Luiz Guilherme, Tiago Dias, a Heloísa. A presença também do senhor Alexandre de Moraes Almeida. Cadê o Alexandre? Gerente. Aí, Alexandre, grande abraço ao nosso secretário de Cultura. Ele está representando o nosso secretário. Se quiser fazer parte aqui da mesa juntamente com os vereadores, fica à vontade, Alexandre. Será bem-vindo aqui dentro, viu? Primeira, tenente Márcia Pereira de Menezes, né? Representando o senhor general de brigada Luciano Guilherme Cabral Pinheiro, comandante da aviação do Exército. Muito obrigado pela sua presença aqui também. Os vereadores aqui presentes, agradecer ao Bob, meu amigo de parceiro, PV, nosso querido vereador Gessé Gaúcho, meu da Solidariedade. Obrigado, ele quer que faça propaganda do partido dele. O Boanerji também estava aqui agorinho, acho que o Boanerji está aqui. Obrigado, Boanerji. Digão, PSDB também. Campeão Paulista 2000, e tá bom, eu pulo essa parte. Gostaria de agradecer Alexandre Testa, assessor parlamentar da vereadora Graça, representando aqui a vereadora Graça, Alexandre das Aldeias de Vida. Obrigado, querido. Vereador Digão foi bem infeliz nessa frase. Foi, o Digão foi bem infeliz. Não vou dar a palavra a ele. Jair Gomes, assessor parlamentar da vereadora Gorete. Jair, obrigado pela presença. Rafael Moreira de Faria, assessor parlamentar do vereador Guará Filho. Obrigado, Rafinha. Dirley Silva, assessor parlamentar do vereador Oreste Vanoni. Obrigado, Dirley. Antônio Carlos Guimarães Silva, vice-presidente da Associação dos Engenheiros e Arquitetos e Conselheiros do CREA. Doutor Antônio, muito obrigado pela sua presença. Doutor Marcelo Gomes, assessor parlamentar do vereador Noilton, obrigado pela sua presença também. E gostaria de constar também a presença da vereadora Vivi, Vivi PSC, muito obrigado pela sua presença. Como nós falamos, gente, essa já é a nossa 5ª audiência pública para debatermos o tema Plano Diretor.
Então, foi bastante discutido, a audiência no Barreiro foi muito boa, a audiência lá no Parque Aeroporto, do meio ambiente aqui na casa também bastante produtiva, como a primeira audiência que falou do plano diretor como num total. Então, gostaria aqui de passar a palavra já à Débora e às meninas, para que elas pudessem explanar para nós um pouquinho do plano diretor. Antes disso, da Débora, gostaria de passar a palavra ao secretário Edson, que vai fazer algumas considerações. Olá, boa noite a todos. Primeiro, gostaria de agradecer à Câmara Municipal, o presidente, vereador Diego, e hoje representando aqui, conduzindo essa sessão, o vereador Dentinho, grande amigo da gente. Também quero registrar aqui o apoio dos vereadores sempre presentes, Digão, vereador Bonerjo, Gessé, o vereador Bob e também a vereador Vivi, os demais assessores representando aí, né, os demais vereadores. Quero registrar também aqui, eu queria fazer um registro especial à Secretaria de Planejamento e às demais secretarias. Secretaria de Planejamento aí junto com nosso corpo técnico, realmente fizeram um trabalho bastante intensivo, com muita responsabilidade, mas também sempre procurando escutar vereadores, escutar essas audiências públicas que foram realizadas nos bairros, entidades de classe, escutar também, que aproveito para agradecer o apoio do Ministério Público. Eu acho que foi importante essa participação do Ministério Público, até para que nós juntos pudéssemos conduzir melhor o plano diretor. Então, tivemos a oportunidade recentemente de apresentar essa minuta da proposta do plano diretor aqui na Câmara para os vereadores e também tivemos nesse encontro a presença do Dr. Cervantes, do Ministério Público. Então, parabéns aí às demais secretarias, o Alexandre Magno, o jurídico aí, o Tiago representando o Saúde, também o Luiz Guilherme. Sem dúvida nenhuma, esse plano diretor não é um plano isolado, é um plano participativo, onde nós tivemos apoio de todas as secretarias, meio ambiente também, a Luísa, e Débora, Cláudia, Natália, né, e os demais funcionários da Secretaria de Planejamento da Prefeitura aqui presente, e a todos vocês do plenário. Muito obrigado, é a nossa última audiência, realmente esses últimos encontros aí é bastante tenso, porque o objetivo da Secretaria da Prefeitura é procurar acertar, procurar escutar bastante a população. Tenho certeza que hoje a gente vai, estamos finalizando essa apresentação e a gente depois vai estar, com certeza, o vereador Dentinho, presidente hoje, vai estar disponibilizando o tempo para algumas perguntas aí. Então, obrigado a todos aí. Um grande abraço. Conforme o nosso secretário colocou, todas as audiências foram feitas em três partes. A primeira parte é uma apresentação do plano diretor pela Secretaria de Planejamento, pela secretaria sempre presente. A segunda parte, nós abriremos palavras a vocês, munícipe. Então, à minha esquerda aqui, a Larissa e o Tiago, né? Eles estarão à disposição de vocês. Aqueles que quiserem se inscrever e fazer uso da tribuna, inscreve-se com ela. Logo após a parte da secretaria, vocês podem fazer pergunta, colocações de vocês. Se você chegar a falar, Dentinho, eu tenho vergonha de falar, chama a Larissa, ela vai anotar a sua pergunta, vai anotar aquilo que você gostaria de saber, e aqui na presidência a gente faz a leitura da sua pergunta e você é representado da mesma forma. Após o tempo de uso dos munícipes, nós passamos a palavra aos senhores vereadores. Tá bom? Então, aqueles que desejarem, só chamar a Larissa e o Tiago, que vão estar com vocês, e vocês fazem as suas inscrições. Débora, Natália, com vocês. Boa noite a todos. Uso as palavras do professor Edson em agradecimento mesmo à participação de todos e essa parceria com os vereadores. Esperamos que tenhamos
explicado o plano diretor, essa proposta de forma resumida. Esse vai ser o formato também dessa quinta audiência. Mas agradecemos imensamente a participação de todos. Vamos começar então, Natália. Boa noite a todos. Vamos iniciar mais uma apresentação, né, da audiência do plano diretor. Essa é a quinta audiência, então a gente vai passar bem resumidamente os slides, né, que já está, acho que todo mundo bem inteirado do assunto do plano diretor. Lembrando que o plano diretor também está disponível no site da Câmara e qualquer dúvida também nós estamos disponíveis na Secretaria de Planejamento. Então vamos iniciar. Então, o plano diretor, uma lei urbanística, né, uma lei municipal, regida pela Constituição Federal, Estatuto das Cidades, e é a lei que rege as diretrizes da cidade, é para onde a cidade vai crescer, todas as diretrizes com relação ao urbanismo. O plano diretor, ele é um dos instrumentos da gestão urbana. A gestão urbana também tem um instrumento da lei de ordenamento e a lei de parcelamento, e o código de obras, código de postura e a lei de instrumentos. Nessa proposta que a gente está trazendo para a Câmara, o plano diretor já vem com a lei de ordenamento, a lei de parcelamento, código de obras e código de posturas, e a lei de instrumentos será aprovada após a aprovação do plano diretor. Aqui a gente trouxe um pouco das etapas do projeto, o diagnóstico, a construção da proposta, aqui um pouco dos dados que foram levantados, né, a partir desse diagnóstico, essas reuniões que foram feitas com diversos órgãos e esse levantamento de dados. Um pouco do resumo de todas o que aconteceu, foram 10 reuniões de bairro, 2 audiências públicas, 12 reuniões com a CEPLAN, enfim, foi um trabalho muito árduo e com a participação de muitas pessoas. E a aprovação do conselho. Aqui algumas fotos das reuniões, as oficinas de bairro que ocorreram, desde do diagnóstico até da primeira proposta. Um exemplo, né, de como foi a participação popular nessas oficinas de bairro, onde as pessoas tinham colocavam as suas colocações, as suas considerações, e depois eram respondidas se ela entraria ou não na minuta. Então, a construção da proposta, ela foi feita a partir dos dados do diagnóstico, do processo participativo, da visão de futuro que os munícipes têm da cidade, da governança municipal, isso entra também o plano de governo do prefeito, e o Estatuto das Cidades. Um diferencial dessa proposta, a gente sempre tem que lembrar que é uma revisão da Lei 238, que é a lei vigente, foi aprovada em 2011, e a gente está fazendo uma revisão. Como diferenciais, a gente destacou alguns pontos. O estímulo à integração do patrimônio à vida urbana, a indicação de áreas de revitalização, clara distinção entre as zonas, a proposição de indicadores para o território, alinhamento com políticas setoriais, definição de instrumentos de proteção de áreas de proteção, tanto ambientais como de risco, compatibilização de incomodidade e porte de via e o desdobramento dos objetivos em ações territoriais. Na verdade, esses são os pontos principais. O plano é bem... Essa proposta trazida para a Câmara é bem diferente da Lei 238, tanto na parte de zoneamento, de parcelamento, quanto nas diretrizes mesmo. Aqui a gente traz um pouco de como é a minuta, né, os títulos. Então, tem vários títulos, é uma lei bem extensa. São 20 anexos nessa proposta já encaminhada para a Câmara. Esses 20 anexos são entre mapas, tabelas, então é bem grande, mas vale a pena a leitura, se inteirar desse assunto que é tão importante. Aqui a gente traz os princípios fundamentais e objetivos dessa política urbana que foi fundamentada no plano diretor. Então, o que foi levado em conta?
a escala humana, memória e identidade, eficiência de planejamento, cidade democrática, cidade coesa. E esse, todos esses itens a gente traz para conseguir um único objetivo, que é a trazer para Taubaté o título de melhor cidade para se viver de qualidade de vida do, da região. Então, aqui é mais ou menos isso mesmo, né? A visão de futuro, tudo que o plano foi construído, a função social da cidade, direito aos espaços e atividades urbanas, função social da propriedade, a sustentabilidade, gestão democrática e participativa. Então, é um plano assim, bem diferente e bem completo. Foram bastante levados em conta a participação popular, a gestão democrática da cidade e alguns elementos desde o Estatuto das Cidades, que traz para sustentabilidade, habitação. Então, vale a pena dar uma leitura mesmo. Aqui. Então, a gente passa para o planejamento e gestão integrada. Os pontos de destaque é a definição de atividades, objetivos, ações e atribuições. Então, quando a gente fala de plano diretor, a gente ainda pensa que é uma lei de gaveta. O que a gente traz nessa proposta são objetivos claros, diretrizes e ações de como que a gente vai fazer para chegar a esses objetivos. Então, a gente, nesse sistema integrado, a gente junta três instâncias, que é a Secretaria Municipal de Planejamento, o Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano, que já é existente no município, ativo, e o Fundo Municipal de Desenvolvimento Urbano. Esse fundo municipal, é importante falar que é um fundo que a gente traz a criação dele nessa minuta, que é justamente toda a verba arrecadada de alguns instrumentos que está presente nesse plano, como outorga onerosa, operações urbanas, IPTU progressivo, que vai ser destinado exclusivamente para intervenções urbanas, desapropriações, para, de fato, conseguir se fazer o que a gente está propondo, as ações que a gente está propondo nesse plano. Então, os eixos estratégicos foram levados em conta, todos esses eixos estratégicos na construção dessa proposta. Então, desde mobilidade urbana, habitação, meio ambiente, paisagem urbana, integração metropolitana, saneamento ambiental, desenvolvimento social, desenvolvimento econômico e patrimônio histórico-cultural. Então, esses são os pontos-chave dessa lei proposta. E esses objetivos, diretrizes e ações estão mapeados. Então, todos os anexos também colaboram para que isso se concretize. Aqui mais um exemplo, né, de como a gente foi construído, como eu falei, de objetivos, diretrizes e as ações. A gente agora, partindo mais para o ordenamento territorial, a gente estabeleceu uma hierarquia com relação ao ordenamento. Então, estabelece a macrozona, as zonas e as áreas especiais. A gente já falando de macrozonas, né? Aqui esse mapa está mais claro. Vou passar todos. Então, a gente traz a macrozona, essa amarela, que é a macrozona urbana, né? Já estabelecida. A verde mais escuro é a macrozona de interesse ambiental, mais próxima ali do Pinheirinho, Pedra Branca. Essa mancha em vermelho é a expansão urbana, sempre lembrando que o traçado aprovado pela Câmara está mantido, o que foi alterado são as disposições mesmo, uma vez que o plano diretor ele rege pela cidade inteira, não só para a zona urbana. E a zona rural, que é esse verdinho mais claro. Então, o que a gente pensou? Um aproveitamento mais eficiente dos espaços públicos existentes, permitindo uma melhor fruição, proporcionar uma melhor circulação entre as diversas áreas da cidade, uma integração viária mesmo, manter o perfil de cidade compacta, promover os diferentes tipos de uso e aumentar a interação na malha urbana e desestimular a segregação socioespacial. Então, o que significa? Esse plano, ele propõe uma cidade mais mista, de atividades, mais espalhada pelo município, levando-se em consideração principalmente o incômodo que a atividade pode causar em determinada zona, uma cidade mais
coesa. Então, a gente sempre, no decorrer da minuta, a gente vai falar que a expansão urbana ela vai ser ocupada, vai ter um adensamento, que é uma ocupação maior de pessoas, após a zona urbana. Então, isso traz uma melhoria tanto no sistema viário, quanto de deslocamento, de atividades. Aqui a gente está falando da macrozona, né, urbana. Então, todas essas manchinhas são as zonas. A gente vai detalhar um pouco melhor isso. Esse plano ele tem um diferencial, essa minuta, que a gente estabelece três territórios de cultura e memória. Isso é novo. Esses territórios de cultura e memória, eles estão localizados no Quiririm, né? Lá no, todo onde estão esses marcadores, Quiririm, a Imaculada e o Centro Histórico. Então, ele, apesar de ele estar inserido em essas áreas, estarem inseridas em zonas, elas vão ter diretrizes especiais. Então, quando a gente vai mais para frente, quando fala, por exemplo, da zona de adensamento territorial, onde vai ter um adensamento maior, que essa faixa desde a Avenida Independência, do final da Independência até lá o final da Gurilândia, que vai ter um adensamento, pelo diagnóstico a gente viu que tem uma estrutura, que tem mais atividades que favorece isso, o centro ele está reservado, vai ter diretrizes especiais, porque não comporta a mesma verticalização. Então, a zona de adensamento, né? Como eu falei, incentivar os usos mistos, adoção de fachadas ativas, o coeficiente de aproveitamento diferenciado, porque ele vai promover o adensamento. Então, o coeficiente vai ser maior mesmo. Aqui a gente vai para a parte da qualificação urbana, que é naquela parte ali naquela região do Parque Aeroporto, Parque Ipanema, que são Estiva, que são bairros Areão também, que são bairros mais que já estão consolidados, que eles precisam, são mais antigos e precisam de uma qualificação, tanto viária, na malha viária, quanto também na acessibilidade. Do mesmo modo, ela vai ter uma diversificação melhor de atividades, vai dar mais possibilidades de criar novas centralidades nesse plano diretor. Então, o que a gente espera? Que toda a cidade ela não se desloque sempre para o centro para procurar um banco. A gente pretende criar essas centralidades para que esse deslocamento seja mais, que seja menor, que seja mais ali na região dela mesmo. Aqui falando um pouco da zona de consolidação urbana, acho que vocês já percebem que a nomenclatura dessas zonas, com referência à Lei 238, ela foi alterada. Ela foi alterada justamente para reforçar a vocação que foi encontrada a partir do diagnóstico e a partir do estudo da prefeitura. Então, quando a gente fala de zona de adensamento, é mesmo que é uma zona que tem um perfil para o adensamento. A zona de qualificação, que tem um perfil que deve ser qualificada. E a zona de consolidação, que fica localizada ali nessa manchinha marrom, que fica ali no Jardim Paulista, Campos Elíseos, Marlene Miranda, que é uma zona que está próxima à expansão urbana, né, que foi aprovada. Tem muitos vazios urbanos e a gente precisa que ela seja consolidada. Consolidada como? A gente fala de integração viária, da transposição mesmo para as outras regiões da cidade e um uso melhor das atividades econômicas. Aqui um pouquinho falando da zona de consolidação, adequar estruturas viárias e a necessidade de expansão territorial. Agora a gente vai para a zona de especial de planejamento. Essa zona especial de planejamento é essa manchinha que é branquinha, e tem umas faixinhas vermelhas. Essa zona ela é especial porque ela tem condicionantes ambientais fortes. Ela é próxima ali da bacia do Rio Una, próxima ali do Cavex, então ela tem algumas implicâncias ambientais. Por isso ela tem uns índices, taxa de ocupação, coeficiente de aproveitamento diferenciados. Quando a gente fala de taxa de ocupação, a gente fala da ocupação dela, de uma residência ou de um comércio dentro do lote.
Quando a gente fala de coeficiente de aproveitamento, a gente fala de quanto ele pode edificar. Então, é quanto ele pode verticalizar. Aqui, zona especial. Só voltando que eu mostrei o mapinha, a zoninha errada. A zona amarela, zona especial de planejamento. Esse nome é bem parecido, mas ele tem uma diferenciação. A zona especial de planejamento, ela precisa ser requalificada. Ela está no entorno da ferrovia, onde tem muitos imóveis abandonados, subutilizados, então ela precisa ter uma requalificação mesmo. Então, quando a gente fala de requalificação, a gente pretende criar projetos estratégicos para essa área, para aumentar e melhorar as condições de moradia e de serviços nessa área. Aqui que é a zona especial urbana. Isso. Agora, a zona de desenvolvimento econômico. Outro diferencial que tem essa lei, da Lei 238, né, a gente percebe que tem muita mudança, né, é uma revisão, mas na verdade foi feito todo um estudo novo. A zona de desenvolvimento econômico, ela fica localizada onde eram os antigos distritos industriais, Piracanguaguá, Uuna. Então, a diferença dela para a Lei 238 é que a gente pretende que não seja uma zona exclusivamente industrial. Ela vai ser permitida atividades de comércio, de serviços e atividades de grande impacto. Então, essa não exclusividade da indústria, favorecendo também a indústria, que também vai ter atividades industriais, ela também vai favorecer o uso misto das atividades no território taubatiano. Essa zona de desenvolvimento urbano, de desenvolvimento econômico, né? Ela tem esse diferencial, né? E é importante dizer que o único uso que não é compatível com esse uso industrial e de impacto é o uso residencial. Por isso, o uso residencial é vetado nessa zona. Aqui falando agora da macrozona de expansão urbana. Na macrozona de expansão urbana, a gente pretende conciliar o crescimento urbano aos fatores ambientais existentes, que são vários. Toda parte boa dessa faixa verde, né, do verde clarinho que está na zona rural do município, ela é uma APA federal do Rio Paraíba do Sul, então ela tem que ter um tratamento especial nessa área. Tem a bacia do Rio Una, então, e a topografia também, que interfere nessa zona. Então, os parâmetros urbanísticos, a taxa de ocupação, coeficiente de aproveitamento são especiais. Também é uma alta taxa de permeabilidade do solo. Condicionar a ocupação urbana com a presença de infraestrutura. É importante dizer que essa área é carente de infraestrutura, então os novos loteamentos que forem vir para essa área, eles vão ter que arcar com essa infraestrutura e trazer com eles um atestado de viabilidade das concessionárias, né? Uma garantia que vai ser possível esse fornecimento de água, de gás e de luz. Promover o uso misto, então já é um dos objetivos principais do plano. Estimular a ocupação após a consolidação da macrozona urbana e colaborar com o atendimento de política habitacional. Então, esse plano ele tem uma característica especial, que ele tem as EIS, que são zonas especiais de interesse social, né? Bem demarcadas mesmo no mapa. Essas zonas de interesse especial é justamente tanto para regularização fundiária quanto para a criação de novos empreendimentos habitacionais. Aqui um pouco dessas zonas, né? A macrozona de expansão urbana é essa mancha mais rosa. Ali compreende os bairros do Chácaras Ingrid, Chácaras Dallas, Vila Velha, todo o Barreiro, né? E a outra faixa, a outra zona é essa rosinha mais fraco, que está entre os bairros dos Sete Voltas, os Remédios ali. Então, essas zonas, né? Como eu falei, a macrozona de expansão urbana, ela tem esse diferencial de ter a ocupação posterior à ocupação da malha urbana que já está consolidada.
aqui algumas diretrizes, né? Promover a urbanização de forma controlada, consoante com a capacidade de expansão de infraestruturas urbanas. E a gente vai para a última macrozona, né? Penúltima, né? Que tem a macrozona rural, que é a macrozona de uso regulado e interesse ambiental, que fica localizada ali no Pinheirinho, Pedra Branca, lá na fronteira de Taubaté com Caçapava, com Tremembé. O que a gente pretende? Lá é uma área bem demarcada por questões ambientais complicadas, como a cava estação de areia, cavas desativadas, né? E problemas ambientais que tem um verde muito forte lá mesmo. Então, o que a gente pretende? Recuperação das cavas de extração minerária desativadas, recuperação das várzeas e proteção de vegetação nativa e das áreas de valor paisagístico relevante, coibir a expansão urbana, que tem fracionamento irregular já nessa área do chegando no Pinheirinho, e garantir a qualidade paisagística e prioridade da agricultura. A gente vai falar um pouquinho de cada zona, né? Essa macrozona, ela é dividida entre a zona de conservação da várzea, a zona de proteção mesmo, né? E a zona de mineração, a zona de recuperação, aqui, e a zona de conservação da Mantiqueira. É importante dizer que essa macrozona, devido a esses problemas ambientais, ela tem uma resolução, a questão da mineração tem uma resolução estadual, e esse plano diretor, ele prevê que seja o mapeamento estadual seja seguido pela lei municipal. Então, não traz nenhuma diferença. Quando a questão de mineração, ela vai seguir a legislação estadual mesmo. É que a gente começa, né, a falar da zona rural. Macrozona rural, que é a maior, né, do município, não tem como. Já tem uma forte implicância ambiental, que é a APA federal, conforme eu já havia dito. Então, a gente estabelece colaborar para a manutenção de atividades agropecuárias, né, fortalecer mesmo a atividade rural de agricultura familiar nesse local, estimular as práticas sustentáveis, né, principalmente a questão da permeabilidade do solo, a recuperação de várzeas e proteção da vegetação nativa, coibir o parcelamento do solo com características urbanas. Isso é muito importante, é um problema que não é só do município de Taubaté. O município de Taubaté sofre muito, mas é um problema de muitas cidades, de muitos municípios. E a identificação e proteção de núcleos rurais consolidados. Quando a gente fala desses núcleos rurais consolidados, o plano, ele determina, né? Na verdade, ele mapeia alguns núcleos, são 7 no total. Esses núcleos são pequenas zonas, núcleos urbanos, que eles estão inseridos na zona rural. Esses núcleos, eles já possuem uma infraestrutura existente, como creche, escola, iluminação, já tem um histórico já é muito antigo. Então, a gente estabeleceu, mapeou essas áreas e elas terão, posterior ao plano diretor, umas diretrizes especiais. Essas áreas são o Paiol, Caieira, Santa Luzia Rural, Pedra Negra, o Registro, o Pinheirinho, o Tataúba. Então, já estão mapeados. Então, quem mora, o que muda, né? Eles vão ter diretrizes especiais, porque, apesar de estar inserido na zona rural, já são núcleos urbanos. Os projetos estratégicos, né? Estabelecemos vários projetos estratégicos dentro do plano, tanto na questão de governança, como propriamente dito no urbanismo. Então, a gente fala de requalificação do centro, integração viária, né? Que toda essa manchinha demarcada, revitalização do entorno da ferrovia, que são os principais projetos estratégicos que a gente estabelece. Falando um pouco, né, do uso, ocupação e parcelamento do solo, a gente fez uma diferença, né, do que são qual é o tipo de uso, né, que tem no município. O residencial pode ser tanto unifamiliar quanto multifamiliar. Unifamiliar, a gente fala de uma única residência num lote, e multifamiliar, várias residências. Então, por exemplo, um prédio de apartamentos. O uso não residencial, que é o uso industrial, comercial, de serviços, institucional e rural. E o uso misto,
uso misto, na verdade, eles são todos esses usos não residenciais no mesmo lote com uso residencial, com exceção, é claro, da zona do uso industrial, que não tem compatibilidade com uso residencial. Aqui, voltando à classificação dos usos, nessa minuta proposta, tem uma diferença muito clara da lei antiga, né, na lei 238, que é o uso permitido, o uso admitido e o uso proibido. Então, quando um pequeno empreendedor, ele vai tentar abrir uma atividade hoje no município, a gente analisa a partir do KNAI a zona que pode. Na verdade, é bem flexível. Então, está bem claro as atividades que são permitidas e proibidas. Não dá uma chance de minimizar impactos. Nessa nova proposta, não. Vai ter critérios de incomodidade que vão ser analisados para a liberação dessa atividade. Então, esses critérios vão ser levados em conta a incomodidade, geração de tráfego e os impactos na vizinhança. Aqui um exemplo, né, do quadro de incomodidade, como vai ser, é um dos anexos da minuta. Então, a atividade, se ele vai ser dispensado de estudo de impacto de vizinhança, se ele vai ter que ter um estudo ou se ele vai ter que apresentar uma autodeclaração. Aí, partindo, né, mais para a ocupação, né, do solo, a gente sabe, um dos anexos do plano também, lógico, como ele tem a lei de ordenamento, é a lei de uso e ocupação do solo presente nesse plano diretor, é o quadro de parâmetros que estabelece exatamente quais são os coeficientes de aproveitamento, quais são as taxas de ocupação, e quais são os recuos e quais são as taxas de permeabilidade do solo. Então, esses parâmetros urbanísticos, eles são bem diferenciados de uma zona para outra, a partir do que foi verificado que essa zona tem de vocação. Aqui falando mais um pouco de parcelamento do solo, é permitido parcelamento do solo urbano e rural, então essa lei também traz de novo a implantação de sítios de recreio no município. Novos parcelamentos do solo e edificações sejam aprovados mediante a existência de infraestrutura básica. Tornar obrigatória a conexão viária. Isso a gente fala da implantação de novos loteamentos, que vai ter que prever uma integração viária com as ruas já existentes, para assegurar a continuidade, né? E o procedimento de aprovação bem estruturado e definidos em lei, né? Aqui é um pouco dos lotes, que vai diferenciar bem de uma zona para outra, tanto os coeficientes como os lotes mínimos. Aqui os índices urbanísticos, como eu falei, vai variar de uma para outra, tanto as taxas, coeficientes, gabarito de altura. Quando a gente fala de gabarito, é a proibição de verticalização, de construção de prédios. Então, a gente estabeleceu o centro, o Cristo, o Urupês, toda a expansão urbana e o Quiririm, que não vai poder a verticalização. A permeabilidade maior na zona de expansão urbana e o recuo frontal de 5. E encerrando, né, a gente traz na aprovação dos loteamentos um maior cuidado com a integração viária, com as fachadas ativas. Fachadas ativas a gente fala lotes mínimos voltados para as vias e não a existência daqueles muros ao redor dos loteamentos. E só lembrando, né, que esses pontos, toda essa apresentação é bem resumida do plano, o plano é extenso e vale a leitura. Natália, obrigado. Obrigado a toda a equipe do planejamento, mais uma vez pela explanação. Acho que a Larissa e o Tiago ainda estão colhendo o nome de quem está querendo se inscrever. A gente passa depois. Só queria abrir a palavra aqui, ó, aos membros da mesa. Alexandre Magno, tem alguma consideração para fazer, Alexandre? Boa noite, presidente da audiência, vereador Dentinho, vice-prefeito e secretário Edson, Débora, parabéns pelo trabalho, né? Você, toda a equipe, esperamos ter colaborado aí na medida do possível, né? Por causa da correria lá da secretaria, mas estou acompanhando de perto, eu acho que o trabalho está muito bem feito. Obviamente que vai ter fases de maturação no futuro, a gente não tem que ter essa humildade de que futuramente vai ter correções,
mas quis me manifestar mais para parabenizar mesmo o esforço, sair da dificuldade. Já participei de outros projetos em outras cidades. Então, parabéns, né? Acho que vai ser para Taubaté um avanço. E só duas coisas importantes, né? Que durante o período das audiências foi mencionado a parte de iluminação pública. Deixar bem esclarecido para a população e para todos os membros da equipe, para os vereadores, para a Câmara Municipal, que Taubaté hoje tem já uma estrutura de manutenção já em funcionamento, um contrato que propicia ao município também ao crescimento, atendimento de pontos escuros. E nós estamos elaborando um projeto também agora, a partir de julho, que é o plano de iluminação pública, né? Ou seja, qual é a diretriz que a gente pretende para a cidade com relação à parte de expansão, né, do sistema, modernização dele com a implantação de LED e outras melhorias que a gente pretende fazer com rede subterrânea. Então, isso daí é um projeto que a gente vai levar uns 3-4 meses para apresentar para o executivo, para que a gente possa, junto com o plano diretor, trazer para a população também a melhoria com relação à segurança, ao desenvolvimento econômico que a iluminação pública traz, ao lazer também, a melhoria das praças e os parques. Então, isso tudo, provavelmente, lá para setembro, outubro, nós já estamos com isso tudo pronto, né? Então, na medida que haja necessidade de pedidos novos, né, a secretaria está à disposição para poder atender essa demanda importante do município. E, a partir do momento que estiver tudo isso pronto, a gente vai estar apresentando aí para os vereadores, para as outras secretarias, obviamente trabalhando em parceria com a mobilidade urbana e com a Secretaria de Planejamento e Obras, para que a gente possa fazer um trabalho permeado e também com uma sinergia grande para que possa atender aí todas as vertentes, né, de segurança pública, mobilidade e também a parte de lazer e as melhorias, como eu mencionei, de praças e parques. E futuramente, quem sabe, a gente ter uma cidade aí totalmente contemplada com LED, que traz economia de energia, melhoria da qualidade, redução da manutenção. Então, são vários ganhos que o município vai ter com relação a isso. E só mais um comentário que eu acho importante com relação aos PEVs. É uma indagação, viu, ô Débora, uma pergunta, não sei como é que ficou isso. É uma preocupação que eu tenho, porque na medida que a gente vai evoluindo com os PEVs, que tem tido um grande resultado em relação à limpeza da cidade, né, à saúde pública, que no plano diretor, eu não sei se é possível fazer isso, que contemple, né, a implantação desses postos de entrega voluntária, para que a gente propicie isso a outros bairros e outras regiões e não seja inviabilizado por uma questão de não estar dentro do contexto do plano, porque ele é importante. Obviamente que o PEV, a gente sabe que a ideia dele é momentânea, né, porque na medida que vai evoluindo a cultura, a redução de volume de resíduo, ele pode se tornar futuramente, quem sabe, obsoleto e utilizar para outra finalidade aquele equipamento. Então, só esses dois comentários que eu queria deixar e parabenizar mais uma vez a todos, a Câmara Municipal também pela iniciativa, pelo apoio que está dando também, que eu estou acompanhando os vereadores também, e me colocar à disposição para eventuais necessidades e apoio para que possa encerrar aí o projeto o mais rápido possível. Obrigado. Obrigado, secretário Alexandre Magno. Luiz Guilherme. Boa noite a todos. Primeiramente, parabenizar a equipe de planejamento urbano, professor Edson, secretário. Agradecer aos vereadores que nos têm apoiado nesse trabalho, o conselho, os conselheiros do desenvolvimento urbano, alguns aqui presentes. E esclarecer com relação à parte de mobilidade urbana, além das exigências que estão constando na revisão do plano diretor relacionadas às vagas de estacionamento, os empreendimentos que são classificados como polo gerador de tráfego, a gente terá um outro instrumento, o plano de mobilidade, a revisão do plano de mobilidade será feita aí dentro do prazo estabelecido pelo plano diretor, nos 360 dias. Será uma revisão participativa, juntamente ao Conselho, à Secretaria de Planejamento e os demais envolvidos. Teremos também uma regulamentação dos polos gerador de tráfego, que a gente já vem aplicado esse instrumento, o estudo de vizinhança, juntamente com o estudo de impacto de trânsito, para que a gente possa exigir dos empreendedores as contrapartidas necessárias para fazer as requalificações do sistema viário. Então, a mobilidade, além desses assuntos, também teremos no plano de mobilidade questões relacionadas ao trânsito, propriamente dito. O transporte público, nós já estamos desenvolvendo um estudo
para fazer a integração do transporte complementar ao transporte convencional da ABC. E a questão da mobilidade, acessibilidade, requalificação de calçadas. Então, é um assunto bem abrangente também, teremos a oportunidade de ter audiências na Câmara. Então, eram essas minhas colocações e mais uma vez, parabéns ao trabalho da equipe. Obrigado, secretário Luiz Guilherme. Doutor Tiago, quer fazer uso da palavra? Não? Então, eu pedi a Larissa ou o Tiago, um dos dois, que já trouxesse para mim, pelo menos eu ia poder chamando o pessoal, depois você continua, para a gente também não se alongar muito. Eu já vou passar a palavra aos munícipes. Então, na verdade, nós colocamos primeiro os munícipes e aí, em sequência, os vereadores. Gostaria de agradecer a presença também da vereadora Goretti. Muito obrigado pela presença, vereadora. E primeiro inscrito, senhor Fábio Luiz de Oliveira, empresário, munícipe e morador da SECAP. O senhor tem 2 minutos para fazer as suas considerações, senhor Fábio. Boa noite a todos. O plano diretor está sendo interessante para a nossa cidade, bem elaborado. Gostaria de saber, fazer um desmembramento, se precisa de habites ou alvará de construção. Por que eu estou falando isso? Eu entrei com um projeto aprovado, pediram o desmembramento. Eu fiz, já saiu o desmembramento pelo CEPRAM, Departamento da Prefeitura, agora estão pedindo habites. Antigamente, você é um projeto novo, não é legalização. Você dava entrada, saiu o projeto aprovado, o habite, o valor de observação, você pediu o desmembramento. Gostaria de saber depois essa resposta. Segunda pergunta. Vocês convidam Sabesp, CETESB, eles não comparecem. Porque tem coisas que eles são obrigados a fazer e, vou falar assim, joga para a prefeitura. Então, os vereadores deveriam chamar essa entidade e conversar com eles para melhorar para a nossa cidade. Hoje eles deveriam estar aqui, porque você constrói em loteamento. Eu esqueci a palavra, Claudinho, para você ajudar eu. Você sempre pede para o proprietário, o próprio... viabilidade. Eu acharia que quem tem que fazer a viabilidade é o empreendedor. Ele construiu, fez o loteamento, ele vai na Sabesp, vai na CETEB, ele faz tudo. Com esse documento, ele manda para a prefeitura. Na hora que o proprietário for construir, já tem isso em mão da prefeitura. Não a prefeitura pedir isso. Se eu tiver errado, vocês corrigem. O correto é eles fazerem. O empreendedor já ir nesse departamento não deixar para a prefeitura. Aí o processo demora, vocês têm dificuldade. Mais um momentinho só, senhor presidente. E a terceira pergunta minha, eu fico preocupado, a nossa cidade é turística, Taubaté. E o nosso centro da cidade está pequena. E tem pessoas que estão reformando casas antigas, mobilidade... É opinião minha. Já devia colocar, sei lá, um critério, um decreto, uma lei. Você vai construir, o recuo é X. Você vai aumentar um pouquinho para não ter problema no trânsito. Porque até para andar de bicicleta no trânsito está horrível. Eu ando de bicicleta o dia inteiro. Então, isso aí seria bom para pensar. É um motivo bom para a nossa cidade. E Taubaté está crescendo. A gente está falando Barreiro... O Parque Aeroporto está crescendo, o próprio Pinheirinho, eu repito, daqui uns 10, uns 5 anos vai ter prédio lá, igual o Mazarope, está crescendo ali, que vai chegando até com a divisa com a Sapava. Vocês estão de parabéns, tem que fazer isso e os vereadores
na hora que vim para vocês analisar, pensarem bem. A gente tem que pensar o futuro, para frente, porque a nossa cidade é histórica. Eu debato muito, eu estava conversando até com a Natália, por lei tem que ter o conselho. O conselho, eles têm que ser tipo de fiscalização. Esse conselho tem que pegar professor da universidade, próprio funcionário do promotor que está a par do assunto, participar do conselho, porque eles levam muita dificuldade no conselho. Eu falo isso porque eu trabalho com isso, eu mexo com isso, eu vejo a dificuldade que eles têm a respeito do conselho. Mais uma vez, muito obrigado. Eu que agradeço, senhor Fábio. Nós vamos deixar, Débora, como nós fizemos das outras vezes, todo mundo faz as perguntas e a gente faz uma resposta só. Tá bom? Próximo munícipe inscrito, senhor Luiz Fernando Cavalcante, munícipe da rua Jorge Winter. Boa noite, presidente Tentinho, o Edson, movimento planejamento. Eu queria, vendo os slides, eu queria saber mais dessa uma... que você fala tá, faz você falou tá, surgiu a palavra aqui. Você vai começar a Independência e vai até a Curilândia. Isso, certo? Nesse trecho, você prefere fazer o quê? Nesse trecho, você prefere fazer a mudança do quê? E o segundo detalhe é referente ao Rio Una, que saber o que, que vocês pretendem fazer com esse Rio Una. Se pretende melhorar, se pretende o quê? Porque eu venho acompanhando vários debates, né? Desde a Sapesp até agora. Então, eu quis saber essas duas questões mesmo. Tá aplicando o pretendentinho, a vereadora Fifi, Ponerges, Ticão, o Gessé, Noirton, Corete. Muito obrigado. Luiz Fernando, nós que agradecemos a sua presença aqui, a sua participação. Próximo inscrito, Carlos Antuni. Participo da Rede de Sustentabilidade. Boa noite a todos, boa noite, vereador Dentinho, boa noite aos demais. Sou Carlos, publicitário, vim trazer uma mensagem da Rede Sustentabilidade para ser discutida e refletida aqui sobre o plano diretor municipal. Vou dar uma lida para todos, tá? A sustentabilidade está em nosso cotidiano a todo tempo. Está na forma de separar o lixo ao realizar uma obra, fazer um evento, construir um imóvel e até mesmo escolher um produto quando se vai ao supermercado
ou levar os filhos à escola. E isto passa diretamente pelo plano diretor, que é o guia da vida sustentável das cidades, que é o documento de compromisso público para apontar caminhos e soluções para os problemas existentes e futuros, do crescimento saudável da cidade, do adensamento urbano e uso adequado do solo e do impacto da atividade imobiliária e industrial em nossa cidade. E a audiência pública, a construção conjunta para definir as políticas públicas que o cidadão anseia para ele, sua família e seu bairro. É o princípio básico da democracia, dialogar e participar. E esta escolha só será perene se a educação for prioridade na conscientização e atitude responsável com o meio ambiente. E o meio ambiente não é só a natureza que parece tão distante de nós, né? É sobre o espaço onde vivemos, estudamos, crescemos e trabalhamos. E o plano diretor deve contemplar a relação do tabatiano consigo e com o próximo, entendendo o que ele faz diretamente afetando a si ou ao próximo as suas atitudes. Por isso temos que nos preocupar com a ocupação desordenada, a falta de moradia, as ausências de políticas públicas para saneamento total na área urbana e rural. Peço mais um tempinho, vereador. Na melhor utilização dos nossos recursos naturais e numa construção da cadeia produtiva e econômica que não destrua os nossos recursos naturais, que prestigie a vocação local, que fortaleça a nossa cultura, história e arquitetura e que não comprometa o futuro dos taubatianos que ainda estão por vir. Peço aos nobres vereadores e demais participantes que incluam em suas decisões a proteção dos nossos rios e córregos, as nossas matas e animais e, principalmente, reflitam para estabelecer um planejamento responsável que, de fato, seja um caminho para o bem comum e não voltado para atender especulações financeiras ou imobiliárias, desvirtuando a vontade da sociedade taubatiana em querer uma cidade que privilegie a qualidade de vida, uma economia de baixo impacto de carbono e um futuro sustentável no presente e para o futuro. Merecemos isto porque amamos nossa cidade. Muito obrigado, boa noite. Boa noite, Carlos, muito obrigado. Encerramos aqui as nossas inscrições. A Larissa está pegando o último, pode pegar o último, tranquilo, e nós encerramos com essas inscrições. O próximo inscrito, Robson Gomes, da Associação de Bairros São Judas Tadeu. Depois do Robson, nós temos o Julien e o Eugênio, apenas mais dois inscritos. E aí eu tenho várias perguntas que eu mesmo estarei lendo em nome dos munícipes que se inscreveram. Boa noite. Eu sou vice-presidente da Associação de Bairros São Judas Tadeu. Para quem não conhece, próximo ao Exército, atrás ali do Hotel Fazenda Mazarope. Estou aqui como cidadão e como representante dessa instituição também. Assim como nós, munícipes, estamos aqui fazendo o plano de desenvolvimento, o novo plano diretor da cidade, né? Nós lá realizamos o plano de desenvolvimento do bairro. E esse plano, inclusive, foi lançado aí no final do ano passado, com a presença de alguns candidatos a essa Câmara e também ao Executivo. E eu penso que são coisas que estão interligadas, né? Nós estamos planejando o futuro do nosso bairro para os próximos 2, 5 e 10 anos. E fico feliz o anseio dos nossos moradores foi até contemplado nesse novo plano diretor. E antigamente, no plano atual, né, no projeto atual, nós estamos classificados como ZH3, ou seja, alta densidade, né, demográfica. E agora fomos classificados como zona especial urbana,
o que vai trazer um enfoque bem importante na área de sustentabilidade no meio ambiente. E esse foi o anseio que nós detectamos nesse plano de desenvolvimento do bairro. Então, eu fico agradecido com isso, fico contente também. Já tivemos alguns contatos com a Secretaria de Planejamento e quero aproveitar e dizer que logo, logo bateremos nas portas das outras secretarias, Secretaria de Meio Ambiente, Serviços Públicos. Então, nós estamos caminhando com esse projeto é uma iniciativa da FEI Comércio, sendo estimulado e aplicado pelo SENAC, na pessoa da Josinara, que nos apoiou profundamente e até hoje nos apoia. Então, agradeço essa oportunidade e bom trabalho para vocês. Estamos juntos. Obrigado. Obrigado, Robson. Conheço o trabalho de vocês lá. Parabéns, viu, menino? Alexandre, aldeeiro, viu, Alexandre? Os aldeias de vida, esse menininho aí. Se eu não falar errado, é Julien César, munícipe do Jardim das Nações. Boa noite a todos. É a primeira vez que eu estou participando, né, do projeto. Então, de parabéns, né, à prefeitura, esse trabalho. Eu sou geógrafo e também professor da rede. E a pergunta minha como munícipe é se existe um trabalho em relação à melhoria do rio Itaim, né, uma preservação, no caso está ocorrendo assoreamento ali do rio. Então, existe algum trabalho de melhoria ali, porque é um afluente do rio Una e tudo mais, e também se existe algum trabalho de preservação da vegetação que margeiam os rios que passam aqui na área urbana, né, que tem aquela legislação que pede para que seja preservado, né? Se existe um trabalho em relação a isso aí. Tá, obrigado. Obrigado, senhor Julien. O último inscrito, então, Eugênio do Araújo... Não, Eugênio do Araújo Neto. Quase. Quase, né? É Adalto. Eu tenho que tirar o óculos. Eugênio de Araújo Neto. Neto, então estou certo. Mas acho que eu escrevi pior. É que esse óculos aqui, rapaz, para mim ler, eu tenho que tirá-lo. Engenheiro agrônomo do Bonfim, né? Isso. Bom dia, boa noite, presidente. Boa noite às autoridades e os demais presentes. Eu sou engenheiro agrônomo, trabalho aqui no município, na região, há 28 anos, com questões ligadas a licenciamento ambiental, com mineração, com uma série de atividades que causam impacto ambiental. A minha primeira questão é mais uma de ordem. Eu queria saber quantos dias após a audiência vai estar aberto para o diretor as sugestões. O senhor podia me orientar nesse sentido? Na verdade, assim, até conversei com o presidente, eu tinha conversado com a Débora. Nós, a partir desse momento, terminando essa audiência, nós passamos por um momento de emendas dos senhores vereadores. Tá? Então, sim, a gente vai discutir ainda na casa qual o prazo. A gente vai dar 15 dias, 10 dias, uma semana, sabe? A gente vai só discutir o prazo de emenda. Isso. Então, assim, quem tiver alguma emenda, pode tá aberto já para a gente apresentar. Essas emendas, o Gigão, seriam a secretaria só para tentar analisar junto com o vereador, para não engessar muito, a gente está colocando junto. Então, após esse prazo, após essa audiência, teremos esse prazo. Mas a gente quer fazer o mais curto para poder aprovar, porque a gente sabe da necessidade desse plano para a cidade. Muito obrigado. Eu tenho duas preocupações. Uma, como a Natália bem colocou, boa parte da área rural do município, de acordo com a proposta do plano diretor, nós temos a APA de Mananciais do Paraíba do Sul, que por si só é uma unidade de conservação federal, que por si só já traz uma série de limitações de uso. E a APA de Mananciais do Paraíba do Sul é uma unidade de conservação federal fragmentada, né? Uma delas aqui pega quase metade de Taubaté, né?
pega São José dos Campos tal, e tá sendo, ainda não tem um plano de manejo. E está havendo um estudo nesse sentido. Eu sou conselheiro da APA da Mantiqueira e a gente percebe que talvez traga uma série de limitações. E como a única área rural está inserida quase em sua totalidade nessa APA, eu tenho preocupação com relação às previsões de uso, que vai ter uma série de limitações com o estabelecimento do plano de manejo que está vindo aí. Tá? Nos próximos anos deve estar estabelecido isso. E a última questão é o zoneamento minerário estabelecido pelo Estado é uma resolução que começou a ser feita, um estudo começou a ser feito há 20 anos, em 96, 97. E traz uma realidade daquela época. Então, nós estamos falando agora de estabelecimento de um zoneamento cujo estudo tem 20 anos, está bem defasado. Esse zoneamento, pela própria resolução, que é da Secretaria de Meio Ambiente, resolução SMA 28, de 99, tinha uma previsão de revisão de 6 anos e não aconteceu até agora. Já se passaram quase 20 anos e ainda não teve isso. Então, está bem defasado. Eu queria, depois eu vou elaborar alguma coisa melhor, sugerir que o município pudesse ser um pouco mais arrojado nesse sentido e não colocasse uma realidade que não é atual, né? Quer dizer, nós estamos falando de 20 anos, então eu acho que podia ser um pouco, ir um pouco além. Mas eu acho que seria melhor, mais apropriado, alguma coisa mais elaborada e eu faço em outro momento. Muito obrigado. Obrigado, senhor Eugênio. Agora nós temos as perguntas escritas. Eu vou deixar bem livre a vocês, munícipes, aqui o pessoal da Débora, tal, caso vocês queiram só levantar a mãozinha para que a pessoa saiba quem é que está fazendo a pergunta. Caso queira ficar em silêncio, o direito de vocês serão respeitado também, tá bom? Então, a primeira pergunta, Débora e equipe da mesa, Luiz Henrique, engenheiro civil. Considerando a expansão da Carvalho Pinto, como estão planejadas as travessias de um lado para o outro da rodovia? Entre parênteses, para evitar as longas distâncias até os retornos da Dutra, por exemplo. Segunda pergunta, há previsão de cinturão verde entre a Carvalho Pinto e as vias paralelas para evitar ruídos da Dutra atrapalhando construções vizinhas? Então, essa é o senhor Luiz Henrique. Próxima pergunta, Bruna Stephanie Gonçalves, do Bonfim. A Bruna pergunta, a região do Cavex, Nossa Senhora dos Remédios, aparentemente não foi contemplada na questão cultura. Se estou correto, por que isso não aconteceu? Visto que aquela é uma região tão importante historicamente falando. Lá está a Fazenda e Museu do Mazarope, antiga estrada Taubaté-Paraty, igrejas antigas, enfim, uma riqueza cultural da história da nossa cidade. Tem perguntas atrás? A questão de mobilidade urbana está contemplando o asfalto nos bairros que ainda não vivem essa realidade como parte do Barreiro, Chacra Indy, Pinheirinho, etc.? Terceira pergunta, vocês poderiam falar um pouco sobre o impacto da Carvalho Pinto, obra essa em andamento, como será o acesso, bairros ficam isolados? Quarta, no plano diretor está sendo contemplado a construção de parques públicos para a população, para que essa tenha mais lugares de lazer, além de apenas da Praça Santa Terezinha e sedes, entre parênteses, que não funciona à noite? Quinta e última pergunta, haveria um projeto para atualizar o nome dos bairros da cidade? Próximo munícipe, João Gache, Jardim das Nações. O João Gache nos pergunta, gostaria de saber se será liberada a verticalização no Jardim das Nações. Sou defensor da aprovação. Outro munícipe, Francisco Ribeiro Martins, meu amigo Francisco e dona Roseli, do Quiririm. Existe a possibilidade de revisão do limite de velocidade na Avenida Carlos Pedrosa da Silveira, que sucede a Avenida Charles Schneider até o Quiririm, uma vez que foi implantada uma placa de sinalização indicando 60 km por hora,
como velocidade máxima. Não há radares instalados. Ainda e o fluxo normalmente já excede essa velocidade. Logo antes de implantado, o radar existe essa possibilidade de revisão? Próximo munícipe, senhor Wilson, Jardim do Lago. Tem projeto específico para o bairro, Jardim do Lago? Algum parque ou projeto lazer para o entorno do lago? Exemplo, pista de caminhada, controle de velocidade, Praça Avenida 1, que liga o Jardim do Lago ao Continental 3. Próxima pergunta, Marcos Rezende, Partido Verde, Centro. Marco Rezende, Partido Rede. O vereador é do Partido Verde, adora verde, palmeiras, ele lê tudo verde. Corrigindo, ele é do Partido Rede, tá, gente? Tá, ele é do Partido Rede. Na última audiência, na área rural, foram colocados vários tópicos sobre meio ambiente. Porém, senti falta de alguns tópicos. Existem PPA, Programa Produtor de Água, no plano diretor, para os proprietários rurais que beneficiam o meio ambiente? Segunda pergunta, existe um fundo de financiamento para o meio ambiente para os proprietários rurais? Acho que essa eu passo lá para a Heloísa, hein, Heloísa? Tem um monte de meio ambiente? Então tá bom. Reinaldo Ribeiro, assessoria do vereador Vanoni. No plano diretor, qual a área impermeável, se é de 25% e se pode mudar? Segunda e última, no plano diretor, se prevê o anel de circulação viária? Então, eu passo agora as respostas. Deixa eu ver aqui assim. Tenho mais uma. Marcel Wada, engenheiro ambiental e sanitarista. Meu amigo Marcel Wada, duas sugestões. Primeiro, a prefeitura não pode recuperar as cavas de areia, pois os impactos foram causados por empresas privadas e os proprietários também são privados. A prefeitura deve incentivar e cobrar que sejam recuperadas. Segunda pergunta, sugestão. O que falta no país, no estado e em Taubaté, não é somente a fiscalização ambiental, mas sim uma efetiva gestão ambiental em todas as esferas. Minha sugestão e provocação para os vereadores é que não se aprove mais orçamento da ordem de 0,14% do orçamento do município para o meio ambiente, que vem ocasionando enormes prejuízos para o município, na tentativa de adaptar os loteamentos clandestinos, devido à falta de fiscalização em uma área rural tão extensa e que acabam muitas vezes não ficando perfeitamente organizadas. Então, essas são algumas, são as perguntas, sugestões colocadas pelos munícipes. Alexandre Magnus, eu sei que o Alexandre tem um compromisso, né, às 9 horas. Se tem alguma coisa que foi perguntado, Alexandre, que você gostaria de fazer sua colocação, depois eu já o libero. Eu acho que uma das perguntas, né, que tem um pouco a ver com a nossa pasta lá, é com relação ao projeto que nós temos. Taubaté hoje tem o Plano Municipal de Saneamento Básico aprovado, né, já está publicado também por decreto. Tem o Plano Municipal de Resíduos Sólidos, né, que a gente usa como norte para as melhorias com relação ao resíduo sólido, desde a coleta até a destinação final. E agora, com a implantação da parceria pública-privada, né, no consórcio, a gente vai ter em Taubaté agora, a partir do dia 1º de junho, já o início da coleta seletiva, né, onde a gente vai ter a possibilidade de destinar, né, os materiais, os resíduos que são possíveis de reaproveitamento, né, para gerar renda para as pessoas que trabalham com essa frente importante, né, que ajuda
a deixar a cidade mais limpa e organizada e também destinando esses resíduos de forma mais nobre e depois, futuramente, quem sabe, trabalhando em cima de projetos que possa agregar valor a esses resíduos através de projetos importantes, né, como o pneu, por exemplo, né, que você pode triturá-lo e separar ali a matéria do que ele é formado e você aumentar a renda dessas pessoas que trabalham com essas cooperativas. Né? A gente já está trabalhando juridicamente junto com a concessionária e alguns parceiros na composição da central de cooperativas para que possa, o mais rápido possível, a gente já ter isso tudo formatado e para que eles possam se organizar de forma profissional e melhorar as condições de trabalho e também aumentando a arrecadação. Então, Taubaté tem a vertente, né, de cumprir a lei 12.305, praticamente hoje a gente cumpre ela quase que 100%, obviamente que nós temos melhorias para ser implantada na parceria pública-privada, mas hoje todos os nossos resíduos são tratados de forma adequada. Então, com relação ao projeto de coleta seletiva, eu só queria deixar essa mensagem importante aí, que com certeza vai contribuir para que o plano diretor aí possa ser implantado o mais rápido possível e já com esses benefícios, com as vertentes do Plano Municipal de Saneamento Básico e de resíduo sólido também. Tá? É só isso que é meu comentário. Muito obrigado. Obrigado, Alexandre Magno. Luiz Guilherme, as perguntas sobre mobilidade foram feitas. Se você quiser responder, por favor. Pois não. Obrigado pelas perguntas. É bom, a gente sempre está esclarecendo essa questão da Carvalho Pinto, primeiramente. O projeto funcional ele foi aprovado lá em 2013. Houve audiências públicas na cidade. E desde então a gente tem solicitamos os projetos executivos para podermos fazer as análises das transposições previstas ao longo da expansão da rodovia. A diretriz que foi dada pela revisão do plano diretor seriam transposições a cada 2 quilômetros. E após a análise do projeto executivo, a gente verificou que essa diretriz foi atendida. Então, a gente tem uma extensão aí de uns 7 quilômetros aproximadamente do prolongamento da rodovia. E nós temos 3 transposições oficiais. Uma delas na Estrada do Barreiro, a Estrada da Boracéia e a Estrada Municipal José Cândido de Oliveira. Porém, analisando o projeto executivo, que foi complementado agora posteriormente, eles estão propondo mais 3 travessias que inclusive não atendem às diretrizes municipais. Então, nós estamos com impasse aí com a obra da Carvalho Pinto, nós fizemos a notificação e um embargo administrativo, inclusive, para que essas 3 passagens que estão sendo previstas, para que elas sejam requalificadas e redimensionadas para atender a demanda futura da cidade, para onde o crescimento será direcionado com a nova zona da expansão urbana. Então, essa questão da Carvalho Pinto, a gente está em tratativas com a Ecopistas e com a Artesp para a gente poder equacionar esse problema que a gente identificou. Inclusive, uma das travessias já foi implantada sem a nossa aprovação. Então, estamos mobilizando juridicamente para solicitar essa adequação para que a gente não tenha esse problema de travessias estreitas e a mobilidade ficar comprometida assim que a cidade crescer em direção a essa região. Outra questão relacionada ao asfalto nos bairros. A gente já licitou isso e estamos aguardando o recurso do CAF. Tem mais de 300 ruas que serão recapeadas. É uma obra de responsabilidade da Secretaria de Obras, né? Mas a gente tem conhecimento dessa licitação que já foi feita e aguardamos somente o recurso para poder investir. E também contrapartidas das concessionárias, tem algumas contrapartidas que também serão revertidas em recapeamento pela cidade. A outra questão que levantaram aqui é com relação a Carlos Pedroso da Silveira, pergunta do senhor Francisco. Esse trecho trata-se de uma rodovia estadual, tá, senhor Francisco? Ela é de responsabilidade do DR, toda a regulamentação e a fiscalização. Existe um termo de cessão de uso que repassou para a prefeitura a manutenção, as sinalizações, recapeamento, parte de drenagem, limpeza de bocas de lobo, mas a fiscalização e a regulamentação de velocidades é o DR quem faz os estudos e quem
define a velocidade que deve ser respeitada nesse trecho. É, a fiscalização lá será feita com radares móveis, né? Não há previsão de instalação de radares fixos no momento. Já solicitamos ao DR que faça essa instalação, para que também o motorista não seja pego de surpresa em uma eventual fiscalização e possa, durante todo o percurso, manter a velocidade máxima que foi regulamentada lá. O controle de velocidade, uma outra questão levantada também, a gente tem instalado placas de fiscalização indicando a velocidade regulamentada da via e que há fiscalização eletrônica através de radares móveis, que a gente possui dois equipamentos, não temos mais no contrato do COI a previsão de instalação de novos radares. Então, a gente faz essa fiscalização com o radar móvel e a gente até solicita que o pedido seja feito através de um requerimento lá junto à Secretaria para que a gente possa incluir essa via na programação. E quanto ao anel de circulação, sim, ele está previsto no plano de mobilidade, no plano diretor. Na verdade, ele foi até previsto anteriormente ao plano diretor, já no plano de requalificação viária, um projeto que foi desenvolvido em conjunto com a Secretaria de Governo. Também são obras com recursos do CAF. É um projeto de reestruturação das principais vias da cidade, com alargamentos, recapes, implantação de calçadas, ciclovias, toda a infraestrutura para que a gente possa ter uma mobilidade nessas vias. E agora, no momento de revisão do plano de mobilidade, nós vamos precisar complementar esse projeto, porque a gente identifica algumas deficiências viárias na cidade. Na parte alta, por exemplo, a gente tem uma deficiência nas vias no sentido norte-sul, e na parte baixa a gente tem deficiências em vias no sentido leste-oeste, para que a gente possa fazer essa transposição do centro sem precisar passar pelo centro. Então, acho que eram essas questões. Senhor presidente, obrigado. Eu que agradeço, Luiz Guilherme. Débora, estão sugerindo a Heloísa responder meio ambiente? Pode ser, Elo? Ok. Ah, Elo já vai. A Heloísa responderia a parte do meio ambiente e, por último, passaria a Secretaria de Planejamento para a sua parte. Boa noite a todos. Alô? Obrigada, Dentinho. Boa noite a todos. Fico feliz de haverem muitas questões relacionadas ao meio ambiente hoje, na noite de hoje em especial. Lembrando que houve já uma audiência dentro desse formato, exclusivamente sobre as causas ambientais, mas hoje ainda tivemos mais questões ainda. Então, muito legal ver o interesse surgindo pelas causas ambientais e a população cobrando soluções, né, para o meio ambiente. Então, eu acho que eu anotei tudo aqui que foi solicitado. Eu vou começar pelo Luiz Fernando, que ele fez um comentário referente ao Rio Una, né? Luiz, o Rio Una, ele é uma APA também, uma federal, então está previsto no plano diretor já gestões junto ao ICMBio para que a gente possa evoluir no sentido de um plano de manejo também para essa área. O mesmo se dá com a APA Mananciais do Rio Paraíba do Sul, também mencionada. Então, sim, já há tratativas junto ao ICMBio, cobranças nesse sentido, para que nós sejamos parceiros em soluções ambientais para essas áreas especialmente relevantes no município. Carlos Antunes, da Rede Sustentabilidade, é só louvar a mensagem, belíssima mensagem, que ela possa sempre se fazer presente e que esse seja o espírito do desenvolvimento do plano diretor e também o plano diretor ambiental que será feito. O mecanismo previsto no plano diretor, nessa minuta do plano diretor, é justamente a elaboração do plano diretor ambiental. Então, esse será o momento que teríamos para aprofundar as causas ambientais. Já fica o convite para que todas essas pautas aqui levantadas também sejam melhor aproveitadas nesse momento oportuno. Se não me engano, o prazo é de um ano para a realização do plano diretor ambiental. Então, certamente, todo esse contexto ali abordado, a gente pretende transpor para essa nova minuta. Obrigada. O Robson
fez uma mensagem interessante sobre o plano de desenvolvimento do bairro, né? Eu achei belíssimo, eu sei que o trabalho do SENAC junto com as comunidades está sendo exemplar, então esperamos poder contar com o resultado desses planos de bairro junto ao plano diretor ambiental, que certamente terá muita informação ali a ser aproveitada. Então, parabéns à iniciativa de toda a região e especialmente também do SENAC, que vem acompanhando o desenvolvimento de muitos bairros, e as causas ambientais estão sempre ali inseridas. Se eu não me engano, é Julien, geógrafo, professor. Julien, isso. Ele fez uma abordagem especial ao Rio Itaim, né? O grande problema de assoreamento, o Rio Itaim é uma das bacias, sub-bacias ali do Rio Una. Então, de fato, sofre muito com parcelamento irregular do solo, muito assoreamento, né? Muitas erosões, enfim. O Rio Itaim está quase sumindo. Então, existe uma ação mais efetiva da Prefeitura nos últimos tempos, no sentido de coibir o parcelamento irregular, são ações conjuntas com a Secretaria de Planejamento, Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Obras, a Segurança também, a fim de coibir esses parcelamentos irregulares, que a gente considera como um dos principais problemas ambientais do nosso município. Desencadeia desse tipo de ação diversos impactos ambientais, e o Rio Itaim, sem dúvida nenhuma, é um curso d'água que sofre muito com esse tipo de ação. Então, está previsto, né, no plano diretor atual, nessa minuta, e também, repito novamente, é um novo momento para a gente refletir sobre ele, é no plano diretor ambiental, que virá. Também no plano diretor, nessa minuta, tem algumas previsões, né? O estabelecimento de alguns corredores ecológicos, fazendo essa passagem para a fauna, né, através de corredores ecológicos, né, como eu disse, e sempre pelas APPs, então é interessante para permitir o movimento de migração da fauna e a recuperação das matas ciliares. Um outro grande instrumento previsto nesse plano diretor, nessa minuta, é o plano municipal da Mata Atlântica. Então, justamente, acreditamos que até o final desse ano a gente já tem esse plano municipal da Mata Atlântica, estamos em processo de licitação para justamente uma organização acompanhar todo esse trabalho, fazer todos esses levantamentos, também de forma participativa. Então, esse é o momento de mapeamento desses fragmentos, dessas manchas da Mata Atlântica, e estudo de soluções para que a gente não perca não tenhamos uma perda da Mata Atlântica, assim como vem sendo registrada nos últimos tempos. Um outro plano de recuperação de matas ciliares, também está previsto no plano, nesse plano diretor. Enfim, é um conjunto de planos municipais, né, que a gente percebe o esforço no sentido de ter daqui para frente um novo cenário ambiental no município. Então, plano diretor ambiental, plano de recuperação de Mata Atlântica, plano de recuperação de matas ciliares, existe também o PSA, foi também levantado, se não me engano, pelo Marcos, um pagamento, programa de produção de água. Existem muitas experiências já aqui na região sendo registradas nisso. O programa de pagamento por serviços ambientais também está contemplado no plano diretor, tem um prazo para isso, também são 360 dias após a publicação do plano diretor. Sem dúvida nenhuma, é um instrumento de gestão maravilhoso, moderno, na qual justamente prevê a compensação, né, a remuneração ao produtor rural, que de fato permite e estimula a recuperação de suas nascentes, dos seus córregos. Então, está previsto no plano. Eu acho que é um avanço imenso para o município de Taubaté, que tem um potencial hídrico, né, fabuloso. Então, sem dúvida nenhuma, esse eu acho que é o nosso maior ouro, é a água. Então, o programa de pagamento por serviços ambientais não poderia ficar de fora dessa minuta, e ela está sendo contemplada. Falou-se também do fundo de meio ambiente, né? Existe o fundo de meio ambiente, ele foi criado, só que ele precisa ser fortalecido. A gente está num processo de captação de recursos, tentando amarrar com o Ministério Público e outros órgãos compensações ambientais que pudessem alimentar os recursos deste fundo municipal, e ele, sem dúvida nenhuma, será o instrumento de gestão financeira para um programa de pagamento de serviços ambientais e outros programas que, porventura, sejam mapeados, identificados como necessários a partir desses outros planos que a gente já vai abordar aí com o plano diretor. Muito relevante também, mencionaram sobre parques públicos para lazer.
Existe uma previsão no plano, nessa minuta, de unidades de conservação. Então, tem algumas áreas já mapeadas para receber, para se tornarem unidades de conservação. Assim, se tornando, elas também recebem um plano de manejo, que é também um instrumento que vai nortear a ocupação, o uso desse espaço de forma sustentável. Um outro grande avanço, né? E para encerrar, com a sugestão do nosso ilustre amigo Marcel, companheiro, aí já trabalhamos juntos na secretaria, trazer duas grandes sugestões. Sem dúvida nenhuma, a ampliação da necessidade de fiscalização ambiental, aumento do recurso para a Secretaria de Meio Ambiente, para que a gente possa expandir essas ações, que sem dúvida nenhuma é o que vai acabar coibindo de fato com as ações de parcelamento irregular, como eu disse, eu acredito que seja o principal problema ambiental, né? Dali decorrem-se inúmeros outros. Então, a sugestão, por mim, já foi aceita. Vamos ver se a gente consegue avançar nesse sentido aqui junto à Casa de Vereadores, através de emendas impositivas, a gente enriqueça o orçamento da Secretaria e possa ampliar as nossas ações ambientais. Eu acredito que eu tenha abordado todas as questões. Ah, e o Marcel também falou da sugestão das cavas, né? As cavas, a recuperação das cavas. Então, também é previsto no plano diretor que essas cavas possam ser utilizadas em projetos de estímulo ao turismo, né? Então, tem alguns projetos aí em andamento, como campos de golfe, enfim. A gente observa, eu tive o privilégio de conhecer em São José dos Campos, dentro da universidade, acho, se não me engano, a Univap. Né? Tem um trabalho muito interessante nas lagoas ali de recuperação, antigas cavas, onde eles fazem um uso sustentável, turístico, de lazer, muito interessante, que pode servir também de exemplo para o nosso município. Tem mais um que falou sobre a cava. Ah, ele falou sobre o Neto, né? Sobre a conservação. Cadê? Do zoneamento minerário. De fato, existe a SMA. O município tinha uma legislação que acaba não sendo... Né? Ela foi... Com a chegada do plano diretor, a gente está optando pela... Era conflituosa com a legislação estadual. Então, o plano diretor, ele assume uma única legislação para que ela também seja mais efetiva, mas, de fato, é um assunto que precisa ser melhor debatido no município. A gente tem o exemplo de São José, por exemplo, que não tem a extração mineral, onde não é permitido. Eu não sei se a gente chega nesse nível, mas eu acho que a gente precisa, de fato, dialogar muito mais, levantar muitos mais estudos referente a essas atividades minerárias aqui no município. Foi? Ok, obrigada, Elô. Obrigado, Heloísa. Agora passo a palavra à Débora, à Secretaria de Planejamento, para concluir. Uhum. Agradeço aos amigos, equipe de trabalho, porque a Secretaria de Planejamento, a gente não fez esse trabalho sozinha, a gente teve essa integração entre as secretarias e a participação de todos os secretários e equipe das demais secretarias. A gente já teve grandes respostas dos secretários. Vamos só relacionar aqui algumas perguntas. As construções de parques públicos, a Elô deu um ênfase grande nas unidades de conservação, realmente vai ser previsto isso no plano de meio ambiente. A gente tem também, só complementando, Elô, algumas questões, os parques lineares também, que está sendo previsto todo um trabalho e estudo nos parques lineares dentro da zona urbana também. Então, é todo um enfoque, são 9 parques, né? 9 parques lineares, que está sendo previsto também nos estudos do CAF. Agradecer também a participação do Robson, do São Judas Tadeu. Ele teve uma participação grande com a gente desde o início do plano, né? Participou de praticamente quase todas as reuniões, nem era da região dele, mas ele participava. Mas a gente agradece muito, porque é a partir daí que a gente faz um trabalho que envolve as diversas áreas do município. E agradeço a participação, não tanto de todos, né? Mas ele teve bastante participação nisso. Você quer falar alguma coisa? Deixa eu ver outras perguntas relacionadas. Ah, Jardins das Nações, verticalização realmente será permitida. A gente tem todo um quadro de parâmetro também relacionado à região, o que pode ou não, qual tipo de atividade, o nível de incomodidade também.
Qual outro aqui vocês querem falar? Centro, tem mais técnico aqui da parte. Quer falar alguma coisa? É que teve um questionamento em relação ao centro, né? Que acho que o Fábio vai fez. Aí, sim, só falando rapidinho, porque a gente já falou um pouquinho sobre requalificação do centro, preservação de paisagem urbana em outras audiências, mas só para relembrar o que a gente já falou um pouquinho, né? O plano prevê especialmente a requalificação do centro, né? E o que seria isso? Hoje a gente tem um centro da cidade praticamente não muito agradável, né? Para falar de uma maneira assim que todo mundo entenda, que precisa realmente de ações que sejam efetivas para a gente estar revitalizando o centro, recuperando usos, né? Uso residencial do centro, uso noturno do centro, a questão de limpeza, de paisagem urbana do centro, de dar condições melhores de caminhabilidade, de prever calçadas que tenham um mínimo de condição das pessoas estarem transitando, né? Desfrutando de comércio, da infraestrutura que o centro apresenta. E uma das coisas que aqui está previsto, que seria legal a gente dar um enfoque, né? São alguns itens. Conectividade entre espaços públicos, como o sítio do Capão Amarelo, a Praça da Rodoviária Velha, a Praça do Chafariz, Praça do Mercado, tudo isso está previsto no plano, né? Através de ações que vão possibilitar até mesmo assim a questão de manutenção de fachadas, de prédios que estão deteriorados, né? Mal conservados. E aí alguns dos itens estão dentro de uma seção aqui que fala diretrizes e objetivo de transformar estruturas pré-existentes e renovar formas de uso de espaços públicos, de permanência e apropriação de pedestres. O que, que é isso? A gente dá uma situação maior de conforto para as pessoas, né? Criar realmente espaços e condições de usufruir da infraestrutura, de todo o serviço que existe no nosso centro e que estão, assim, numa situação que as pessoas não têm condição de desfrutar daquilo. Às vezes, sempre falo, às vezes a distância é curta, né? E a pessoa opta por pegar o carro para ir até o centro da cidade, porque hoje as calçadas não oferecem condição da pessoa caminhar nem mesmo com segurança, né? Quanto mais com conforto. Então, o que se prevê na lei é justamente alargar as calçadas, diminuir a largura dos leitos carroçáveis, tirar veículos pesados do centro, mas mantendo a malha, né? A malha original, histórica da cidade, através de ações integradas junto com o Conselho de Patrimônio Histórico, ouvindo, né, realmente o que é a vontade da população, dando a oportunidade de ter essa participação popular nas ações realmente que serão feitas, a criação também de fundos para a preservação do patrimônio histórico. Não tem muita coisa na lei, né? É que é muita coisa para a gente estar indo assim, pontuando item a item, mas qualificação de calçadas, revitalizar processos participativos para intervenções pontuais que qualifiquem atividades de pedestre que possam atender a diversidade cultural, segurança e acessibilidade. Incentivar usos culturais nas praças que a gente já tem, além da Praça Santa Terezinha. Então, tem muita coisa contemplada na lei que realmente a gente não tem tempo de ficar pontuando, né? Mas a lei toda, o que ela aponta? É incentivar realmente a cidade para a pessoa, a escala humana, não a cidade para o carro, é a cidade para o pedestre, né? Para a pessoa que usa a bicicleta, criar bicicletários, né? Que sejam fáceis de identificação. Isso já entra na parte de paisagem urbana, de programação visual, que vai acontecer também através da revisão do Código de Posturas. Então, tem muita coisa, dependendo da aprovação do plano diretor, vinculada com o plano diretor, e que vai acontecer posteriormente a essa aprovação da revisão da lei. E são ações extremamente importantes também para o município e que estão dependendo, né, da gente estar aprovando. A gente estipulou alguns prazos, até mesmo porque a gente sabe de que é um trabalho demorado, é bem específico de cada setor. Então, a gente, aprovando o plano diretor, a gente dá um prazo para esses planos setoriais, de mobilidade urbana, de meio ambiente, da parte de serviços urbanos, enfim. Então, a gente está sempre trabalhando em equipe e em conjunto com as secretarias. Uma questão que o secretário Alexandre Magno propôs também, que eu achei bem pertinente, dos PEVs, né? Rever mesmo esse espaço, né? Em consonância com o zoneamento, com a implantação do zoneamento, as localizações desses PEVs para a região. A gente tem que. Foi bem pontuado isso, né?
da Sabesp que ele levantou em relação à viabilidade. Realmente, a gente solicita, é um trabalho em conjunto com a Sabesp, a gente tem que solicitar para o empreendedor essa viabilidade, se ele tem condição ou não de estar levando essa infraestrutura até aquele empreendimento. Então, a Sabesp, ela que tem que dizer para a gente realmente se que é necessário, o que consegue ser feito, né? Tem mais alguma questão? Acredito que a gente tenha respondido todas as perguntas. Tem mais alguma questão que a gente não respondeu? A sua pergunta não foi respondida, é isso? É a segunda pergunta sua? Tiago, só o nome dela, a gente procura a pergunta aqui. Não, tranquilo. Faz bem isso mesmo, é. Não houve resposta, levanta. Só o nome dela, porque daí a gente lê. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Francisco, João Gaste. Bruna? É Bruna? Achei. A segunda pergunta, Bruna? A Bruna fez 5 perguntas. Olha, eu vou fazer o seguinte aqui, olha. Débora. Eu vou estar lendo a pergunta da Bruna, sou obrigada a tirar o óculos. A questão de mobilidade urbana está contemplada, acho que foi respondido. Sim. Vocês poderiam falar um pouco sobre o impacto da Carvalho Pinto sobre a obra? Eu acho que também foi respondido, certo? Luiz Guilherme. Quarta, no plano diretor está sendo contemplada a construção de parques públicos para a população, para que essa tenha mais lugares... Tá, a última. Haveria um projeto para atualizar o nome dos bairros da cidade? E a primeira, a região do Cavex, Nossa Senhora dos Remédios, aparentemente não foi contemplada na questão cultura. Presidente. Tá, são essas duas. Presidente. Pois não, senhor vereador? Alguém está me perguntando a respeito da linha férrea. É um assunto antigo, né? Não sei se existe algum... Então, a gente vai abrir a palavra aos vereadores. Aí o senhor faz uma... colocação do senhor rapidinho, não tem problema. Me desculpa. Tá bom, eu vou abrir a palavra ao senhor. O Jacek aqui... Só estou terminando o munícipe, eu abro a palavra para o senhor. A excelência do lado aqui. Entendeu, Débora, essas duas? Tá aqui, ó. Primeira e última. Essa da Carvalho Pinto, o Luiz Guilherme já respondeu bem, né, Luiz Guilherme? A gente está em acompanhamento das obras, verificando todos esses projetos de intervenções e essas interligações. Do plano diretor que está contemplando a construção de parques públicos? Sim, a gente já até a Elô já apontou bem isso, as unidades de conservação e algumas áreas que a gente verifica de alguns empreendimentos que querem se... com certidão de paloteamento, a gente prevê se tem realmente uma área que a gente tem características de se fazer um parque, a gente é pontuado isso na análise do projeto. Os parques lineares, que a gente disse também, que está sendo previsto, são 9 parques lineares na cidade, que a gente já tem projeto para esses parques. Atualizar o nome dos bairros da cidade. A gente... está revendo, sim, essas plano de abarramento, que vai estar contemplando também no plano. A gente tem que verificar em loco, né, todo esses bairros. Tem um artigo aqui, acho que está em anexo, né? Elaboração do abarramento, levando em conta as questões apontadas nesse plano diretor, em 720 dias, corridos, contados da parte da publicação dessa lei. Então, a gente tem, sim, que verificar esse abarramento, a gente tem prazo para isso, tanto para esse... tipo de trabalho, como outros dos outros planos terão que ser feitos também. Qual que é o outro aqui? Cavex? A gente, em conjunto com a...
com o Conselho Municipal de Patrimônio, a gente está revendo várias áreas da cidade, vários imóveis, várias situações que a gente realmente tem um caráter histórico no município, tanto material como imaterial. Então, foi pontuado bem isso também das áreas de cultura e memória. A gente tem um capítulo direcionado a patrimônio histórico, cultural, paisagístico e arquitetônico. Em conjunto com o Conselho de Municipal, a gente revê e estabelece esses incentivos para esses bens. Então, é um trabalho em conjunto realmente com alguns conselhos também envolvidos nessas questões, né? Não só o conselho, mas tem algumas ONGs também que participam ativamente nessas questões de meio ambiente, de patrimônio histórico e cultural do município. Tem um item que fala, a Cláudia está me apontando, caracterizar os imóveis com níveis de proteção e relevância histórica e paisagem urbana passíveis de incentivos. Então, realmente está sendo previsto e está bem intensificado isso no plano diretor. A parte de permeabilidade, tem algumas áreas realmente que a gente prevê uma porcentagem, mas a gente tem alguns dispositivos de incentivo também para esse tipo de permeabilidade, né, Cláudia? Você pode falar um pouco disso? A gente já teve esse questionamento em outras reuniões, né? Porque realmente, no quadro de parâmetros, a gente tem taxa de permeabilidade específico para cada zona. E as taxas, realmente, em consideração com o que a gente tem hoje na lei vigente, que é 2% da área do terreno, que é uma coisa também absurda, né? Vergonhosa. Eu falo que eu tenho vergonha de falar que é 2%. Então, 10%, 15% ou 25% aparentemente é muito em relação à taxa de ocupação que a lei está estabelecendo, porque a taxa de ocupação também está alta. O que a gente vai fazer imediatamente após a aprovação do plano diretor é regulamentar como pode ser considerado esse percentual, porque a gente já teve uma lei, inclusive que foi aprovada aqui nessa casa, que estabeleceu que a taxa de permeabilidade era em relação a solo exposto, e não é solo exposto. Porque se você pegar um terreno e você tiver que deixar aquele terreno sem fazer nada com solo exposto, você não pode praticamente usar uma grande porcentagem do seu terreno, mas a taxa de permeabilidade não é solo exposto. A gente vai fazer as considerações de tudo que vai ser considerado para somar nesse percentual de permeabilidade. Então, vai entrar a captação de água de chuva, são várias assim, soluções tecnológicas que podem ser consideradas para atingir esse percentual, entendeu? Devidamente assim, justificados. Isso realmente precisa de uma regulamentação. Mas na forma como já está prevista na lei, ela não obriga você a não poder fazer nada no seu terreno. Nem para a piscina, nem nada. Então, é uma taxa de permeabilidade que realmente vai ser passível de utilizar ferramentas, né? Ou assim, recursos tecnológicos que incentivos existem hoje. Incentivos mesmo. Para incentivar realmente a pessoa a não cimentar tudo, não deixar sem nenhuma possibilidade de dreno, né? De ter essa capacidade do terreno de absorção. Através de um piso que é permeável, existe essa possibilidade. Os pisos hoje também têm propriedades que são de absorção, né? Então, isso a gente vai estar regulamentando através de lei específica. Vereador, todas respondidas? Foram todas respondidas. Então, não tendo mais nada, eu passo a palavra aos senhores vereadores. Gostaria de saber quem queria se inscrever. Eu vou anotando. Gorete vai fazer uso da palavra? Vai, Gorete. Gorete, Vivi, Gessé, Diego, Digão, Noilton, quer? Pode fazer então, Noilton. Eu abro a palavra para o senhor fazer essa primeira pergunta aí. Não, é só o comentário que tem. Eu tive pessoas perguntando a respeito da linha férrea, né? Porque já é um assunto que nós já discutimos muito aqui em outras gestões, né? Que cruza a cidade. Então, se há alguma proposta, algum projeto para alteração, para mudança. Sabemos da dimensão que é, envolve parcerias, né? Com governos federais, estaduais. Se existe alguma proposta para isso? Sim, a gente tem já alguns trabalhos desenvolvidos na secretaria de são previstos para a integração realmente da linha férrea, né? Ela está dentro do município. A gente não pode pensar ela separadamente. Então, realmente tem alguns projetos de revitalização da linha férrea, mas é uma parceria em conjunto com a MRS, né? A gente tem que ter essa parceria e esse trabalho tem que ser desenvolvido em conjunto.
Mas tem sim, tem vários projetos desenvolvidos e em desenvolvimento ainda. Até sabendo também que existe perspectiva de uma ligação de Campinas, São Paulo, Taubaté, Pinda, acho que alguma coisa assim, do transporte ferroviário, né? Parece que tem alguma coisa nesse sentido. Né? Luiz Guilherme, pode falar. É um projeto a longo prazo, né? A gente teve uma reunião no gabinete do prefeito recentemente com representantes de diretoria da MRS. E assim, existia uma ideia inicial de se tirar a linha da cidade. Isso é inviável, inviável economicamente, tecnicamente falando também. Então, há negociações para que se tire pelo menos o pátio de manobras que existe ali junto à rodoviária velha, né? Porque realmente ali é um pouco, é bem perigoso, né? Tem vários registros de acidentes, riscos enormes ali quando realmente o trem para, as pessoas começam a atravessar entre os vagões. Então, a gente teve uma reunião nesse sentido com inclusive, o prefeito, solicitando a retirada do pátio, pelo menos do pátio de manobra. Existe, sim, esse projeto de implantação da linha urbana, né? Uma linha urbana que iria... É uma linha paralela à linha de carga, seria uma linha independente, mas dentro da faixa de domínio, né? E também tratativas para requalificar as passagens de pedestres. Tem projetos de passagem subterrânea ali também, junto à rodoviária velha, para se tirar aquela passarela que está totalmente ultrapassada, né? E também vamos solicitar as requalificações de todas as passagens dos viadutos. Estamos para fazer um laudo, uma vistoria em conjunto, inclusive isso foi solicitado pelo prefeito. A gente está montando uma equipe de trabalho aí para poder vistoriar todos os viadutos e solicitar os devidos reparos à MRS. E a requalificação seria um alambrado, né, a troca de muros para poder não impactar na paisagem urbana. Então é nesse sentido toda a negociação junto à MRS. Estava comentando aqui com o secretário logo no início, eu fiz uma filmagem aérea com drone desde ali da Independência, o viaduto da Independência, até o Joaquinzão, para fazer um projeto de revitalização no entorno da linha férrea que a gente vai estar apresentando para ele para estudo também. Então, qualquer coisa a gente pode contemplar junto. Antes de passar a palavra aos demais vereadores, os munícipes que fizeram uso da palavra e aqueles que se inscreveram, nós temos um resumo que é justamente a apresentação de hoje. Existem apenas 18 cópias que irão sobrar, caso alguém queira, só deixar bem claro. Ele é um resumo da apresentação. Para vocês terem uma ideia, o plano diretor num todo é esse volume. Que tem, vocês podem ter acesso no site da TV, da Câmara Municipal também. Mas o resuminho, nós temos 18 cópias sobrando, estará com o Tiago, ele vai dar um pulinho aí, a pessoa que queiram, pode pegar com ele quem fez o uso da palavra. Vereadora Goretti. Eu vou fazer uso aqui mesmo. Iniciando a minha fala, eu quero começar já parabenizando essa equipe aí de planejamento que debruçaram anos, né, estudando. Evidente que tem falhas, todo mundo é passivo, né? Porém, nós estamos estudando aqui. O Jair vai estar dispensado uma semana de comparecer no gabinete. Nós vamos estar, nós dois, estudando o plano. Evidentemente que algumas emendas devem aparecer. E isso é muito bom. Não sei se será aprovado ou não, porque isso é ponto de vista nosso. Mas, de qualquer maneira, eu acho que estamos encerrando um ciclo de audiências. Parabenizar o presidente da Câmara, que não mediu esforço para levar a estrutura no bairro completa, né? Então, eu solicitei uma no Barreiro, tinha mais de 70 pessoas, foi bem participativa. E a gente acaba com esse diálogo com a população, embora tenha sido pouca participação, e a gente acaba acrescentando e somando junto para corrigir alguma coisa
que não esteja assim adequado. Então, eu quero dizer à população, às pessoas que nos ouvem, que o meu gabinete está à disposição, toda a equipe, para a gente poder estar ouvindo e dizer a vocês também, né, que estão aí estudando, secretário, diretor, toda a equipe, que deixe as portas abertas para nós nesse período, porque cada dia é uma situação. E eu não gostaria, né, acho que todos os vereadores devem estar ouvindo aí as opiniões, isso é muito válido enquanto não foi aprovado, porque mesmo que depois de aprovado haja alguma falha, aí nós não vamos poder fazer. Nesse momento é o momento das opiniões. Então, estamos encerrando conforme a orientação. 5 audiências, estamos encerrando. E agora a luta, né, para aprovação. Então, é um momento muito importante para a nossa cidade. E eu quero dizer que, sabe, embora, como algumas pessoas usam o termo que é tiro no pé, isso é o risco que todos nós corremos. Mas ainda há tempo de corrigir muita coisa e ouvir as pessoas, que é um direito do munícipe opinar nesse momento. Opinar. Então, vocês estão de parabéns e espero que a gente consiga realmente agradar a maioria, né? Muito obrigada. Vereadora Goretti, primeiro eu queria agradecer a participação da senhora e colocar a Secretaria de Planejamento à disposição. Se precisar, tiver alguma dúvida, até para fazer uma emenda mais, de uma forma mais técnica aqui, nossa secretaria está à disposição o tempo que precisar. E aproveito também para agradecer todo o apoio da Câmara Municipal aí e vocês, vereadores. Obrigado, viu? Próxima vereadora, vereadora Vivi. Boa noite a todos. Eu tenho uma pergunta aqui à Débora a respeito de uma preocupação que eu tenho sobre o projeto de loteamento na periferia da cidade, que não deixa os 5% da área institucional para a prefeitura que a lei exige e opta pela alternativa absurda de pagar um valor correspondente a essa área, que normalmente é muito baixo e não permite a desapropriação, né, de praticamente nenhum lote correspondente a essa área. E isso é muito baixo, esse valor é muito baixo. Ele não permite a desapropriação de um lote no mesmo loteamento, perdão, tá? E há uma proposta em algumas regiões da cidade e a gente quer saber se vai ter alguma proposta para evitar isso, se o plano vai proibir essa prática que está acontecendo em alguns loteamentos aí em bairros da periferia. Bem, na verdade, esse 5% já é lei, né? Na 6766, de deixar uma área institucional. O que acontece é que muitos empreendimentos, às vezes, possuem muito... A área institucional, na verdade, serve para quê? Para deixar algum equipamento público para aquela região. Uma escola, uma unidade de saúde, algum equipamento que necessita aquela demanda, porque vai ter uma densidade populacional grande, enfim. Mas alguns empreendimentos possui já esse equipamento público próximo, muito próximo, há necessidade de alguma outra intervenção, ou uma interligação viária que é necessário, até mesmo seria algumas questões relacionadas àquele empreendimento e demanda populacional. O sistema viário proposto para aquela região vai fazer uma interligação viária que muitas vezes o município não tem uma dotação orçamentária para isso, enfim. Então, é previsto sim algumas questões que a gente está revendo, sim, no plano, a gente já até considerou. Tem um artigo, não sei se dá para ver essa parte, não ainda, né? Mas, assim, tem essa relação, sim, de estar revendo se pode ou não estar fazendo essa contrapartida, vamos dizer assim, com a área institucional. Legal, essa era a minha preocupação e o meu questionamento. É porque é analisado todo um projeto, né? Além de deixar essas áreas, a área verde, a área institucional, a gente analisa como um todo. Ele apresenta um estudo de impacto de vizinhança, né? Às vezes prevê uma certa atividade, alguma equipamento, né? Então, assim, é previsto e analisado em conjunto com quem realmente está analisando o projeto e quem está fazendo o projeto também, né? Tá, mais uma pergunta. Vocês vão ter aí uma limitação de autorização para comércios em alguns locais, alguns bairros? Limitação?
depende do tipo de atividade. A gente tem aquele parâmetro, quadro de parâmetros, com nível de incomodidade, né? Então, assim, não vai ser proibido. Algumas atividades são proibidas no quadro de parâmetros. É proibido ter algum tipo de atividade, às vezes, né, numa área mais residencial. Mas vai ser tudo discutido em relação ao nível de incomodidade de cada atividade. Mas não existe uma limitação. Não, vamos abrir não. 30 comércios. Não. Tá, entendi. Alguns loteamentos já está sendo previsto essas áreas mistas, né? Tem os lotes residenciais, mas as áreas mistas para serviços. O comércio básico, uma padaria, uma farmácia, próxima à região. Então, a gente já prevê que esse loteador, ele deixe esses lotes mistos. Tá bom, muito obrigada. Obrigada, você, Vivi. Próximo vereador, vereador Jessé Silva. Boa noite a todos. Você, munícipe, até que esse momento está aguardando. Parabenizar essa participação popular, que é muito importante. A mesa composta hoje aqui, muito feliz em vê-los novamente. E dizer que um momento importante que a cidade está vivendo. Eu me sinto muito contente, realizado em poder participar de uma fase que se iniciou na época de 2011 para cá, que pegou mais intensidade, né, essa discussão. Eu estava nessa casa indo como assessor. Hoje venho aqui participar e acredito que pela vontade política e a importância que é para a nossa cidade que esse projeto ele se conclua, que esse ciclo ele se termine e que possamos realmente aprovar, né, de uma forma consciente, de uma forma tranquila. E isso me alegra demais em ver a participação dos moradores de várias áreas, de vários segmentos. E algo que me chamou a atenção aqui hoje foi muita participação preocupada com a sustentabilidade, com o meio ambiente e pessoas preocupadas como que vai ser o futuro. E isso me alegrou muito. A Elô está aqui, que domina bem essa área. E é uma preocupação grande da minha parte. Já tive alguns encontros com ela e com o secretário, professor Fortes, né? Preocupado também com algo que foi questionado aqui das emendas, que a pasta é uma pasta que realmente não tem tanto recurso e a importância dela é um paradoxo, né? Poxa, é algo tão importante, mas o recurso é pouco para que possa ser feito coisas melhores voltado ao meio ambiente. Então, quero parabenizar esta casa, o presidente Diego Fonseca e os vereadores que estão se debruçando, estão empenhados, né? Foram 5 audiências, participei de 3, 2 não foi possível, mas eu vi realmente que há interesse de ambas as partes, tanto do executivo na forma de planejar, de executar, de levar de uma forma. Eu até falei na primeira audiência, né, eu dei uma sugestão para que melhorasse um pouco a questão do vocabulário, a forma que fosse levar para os bairros, para que os moradores, as pessoas que fossem participar, realmente entendessem do que se tratava esse plano diretor e da importância que ele é para o nosso município. Vamos entrar numa era diferente, vamos aprovar sim aqui. Eu não tenho dúvidas que os nobres pares entendem também a importância disso. Vai ter alguma discussão, sim, mas vamos trabalhar para que seja resolvido e a cidade possa avançar de uma forma mais planejada, que eu creio que é o objetivo de todos aqui nessa noite. Então, eu quero deixar aí uma pergunta para vocês, que é uma coisa que me preocupa por ver alguns exemplos. Que na área frontal, eu não lembro a página agora, mas que parece que o recuo é 5 metros. Isso, 20? Então, ali, ó, é aquilo que exige 5 metros. Hoje é exigido 4, certo? E esses 5 metros, independente se é 20 de frente, 10 de frente, 30, vai ser 5 metros? 5 metros de recuo frontal, é o que está previsto no quadro. E nesses 5 metros, aliás, nesse espaço de frontal, não pode ter nenhuma exceção? Não pode. Pelo Código de Obras, que é vigente, você pode cobrir 50% no caso de residência.
Se for para bico desmontável, tem algumas condições... Então, mas o espaço no frontal total, ele não vai... Mas, obrigatório. Então, aí a minha preocupação é, a pessoa tem um 20 por de frente, certo? E ele não vai poder, desses 20, usar 5, um pouquinho para cá e deixar, de repente, uma garagem, alguma coisa... Um recuo menor. Porque, por exemplo, eu acho que se for ver no final dessa metragem, a pessoa, se for uma coisa que ele vai ter que cumprir, o espaço que ele vai perder é muito grande. Entendeu? De repente... Em relação à lei vigente, que é 4 hoje, né? Hoje o recuo obrigatório é 4. Então, essa é uma dúvida que eu tenho, realmente. Eu acho que é algo que pode ser pensado. E quem que propôs isso nessa nova mudança? Se foi vocês mesmos? Qual o técnico que trouxe a discussão? O recuo de 5, na verdade, ele foi proposto em considerando que a vaga de estacionamento também está sendo aumentada na lei. Hoje a vaga tem 2,30 por 4,5. Sim. E os carros... são maiores que isso, né? Na maioria dos modelos hoje. Então, 4,5 realmente é uma vaga muito pequena. Hoje a gente já está prevendo no anexo que estabelece o tamanho da vaga e os espaços de manobra, que a vaga já vai ter uma medida de 4,70, que já é um pouquinho maior. Como a gente tem um problema muito sério assim, na cidade, que as pessoas fazem as casas obedecendo o recuo mínimo de 4 metros... A lei obriga a ter a vaga de 4,5, que é o que você falou. Às vezes a pessoa não tem que deixar na testada toda do terreno o recuo obrigatório. Ela pode deixar nos 4 metros. Ela até prevê a vaga no projeto. Só que na prática o carro não cabe. Então acontece que a pessoa ocupa a parte do passeio público, faz aquele portão que cria uma barriga, uhum, e a pessoa fica sem calçada. Então o objetivo de ter aumentado o recuo obrigatório foi para prever uma área confortável para uma vaga de carro, para caber o carro. Mas do jeito que realmente a dúvida que você teve, eu vou respondendo. Assim, o recuo obrigatório na forma que ele está previsto no quadro de parâmetros é para a testada toda. Realmente é isso. Tudo bem. Entendeu? Tudo bem. Agradeço a explicação com muita propriedade e não poderia deixar também de parabenizar você do planejamento, que realmente é um esforço muito grande, que acho que é um sonho que a cidade vive... E o futuro da nossa cidade também, eu acho que vai agradecer muito. Então, parabéns a ambos os poderes, que possamos contribuir com a nossa parte. Sei que vereadores estão aqui preocupados e empenhados também para dar a nossa contribuição para a cidade. Obrigado. Obrigado, vereador. Obrigado, vereador Gessé. Vereador Digão, gostaria de agradecer o cerimonial. Logo depois da abertura do cerimonial, chegou aqui o doutor Rubens Freire, agradecer a sua presença, doutor. Ele esteve o tempo todo conosco aqui, mas estava sentadinho no cantinho ali, né? Obrigado pela presença, doutor. Senhor presidente, nobres pares aqui, munícipe aqui presente, e Secretaria de Planejamento, outros secretarias aqui presentes, secretário Guilherme, Débora, Tiago, todo mundo aqui representando a administração pública. Eu acredito que, igual mencionado aqui anteriormente pelos vereadores, o ciclo das audiências, eu acho que nós estamos chegando até o final. E o que me deixa mais tranquilo nessas audiências públicas, que foram 5 até agora, é a tranquilidade de poder votar um plano diretor sem questionamento da população. Isso que me deixa mais tranquilo. Saber que o Ministério Público está acompanhando, esteve acompanhando e participando desse plano diretor. Isso também dá outra tranquilidade para que a gente possa realmente aprovar um plano diretor embasado tanto juridicamente como tecnicamente pelos setores da administração pública e acompanhado por todos nós. Eu estava conversando ali, eu levantei algumas vezes ali para conversar com o secretário, com o Edson, e isso aconteceu muito no passado também com a Débora, também quando era secretária, da nossa preocupação na questão de realmente modernizar, principalmente o setor de planejamento. E esse plano diretor, eu acredito que, além da legalidade, que a gente pode estar com um plano diretor realmente consolidado aqui no município de Taubaté, que permite com que avanços possam ter aqui no nosso município, com aprovação, mas eu vejo também o lado econômico que esse plano diretor hoje está proporcionando à Prefeitura Municipal de Taubaté. Nós temos aí inúmeros imóveis irregulares no município de Taubaté, em áreas principalmente
Região central da cidade de Taubaté, negócios, comércios, clínicas irregulares, porque a legislação não permite. Então, burlam a legislação, ficam de forma, às vezes, até irregular, para que possam ter os seus negócios andando aqui na cidade de Taubaté. E esse plano diretor, com a flexibilidade que ele está dando, ele permite com que esses estabelecimentos comerciais, esses empreendimentos comerciais possam ser regularizados e também o município possa ter uma maior arrecadação e as pessoas podem ter os seus negócios regulares daqui para frente. Tirando a questão rural ainda, que é um grande problema que nós estamos passando aqui no município de Taubaté com as ligações de energia, principalmente na área rural do nosso município. É outra questão que, com a aprovação desse plano diretor também, depois da regulamentação feita pela prefeitura, posteriormente, nós também vamos dar a oportunidade das pessoas realmente ter a sua casa legalizada aqui no município de Taubaté, como eu menciono aqui, mencionado também pela própria prefeitura, a questão da zona rural, Pinheirinho, Tataúba, João Mineiro e outras áreas, Sete Voltas aqui no nosso município. Eu fico muito feliz de participar dessas audiências, não tive oportunidade só do Barreiro, passeio e aconteceu imprevisto, infelizmente tive que ir embora, mas fico muito tranquilo em aprovar esse plano diretor, até estava conversando com os vereadores, nós temos até um acordo aqui dentro da Câmara Municipal, isso é com alguns vereadores, nós não podemos falar na sua totalidade, mas a grande maioria está no intuito de a gente poder aprovar esse plano diretor sem emendas ou algumas emendas em consenso junto à administração para que a gente aconteça o mesmo erro que São José dos Campos cometeu, de se transformar um plano diretor, de retalhar um plano diretor e depois perder todo um processo, todo um trabalho realizado junto ao Ministério Público, junto à Prefeitura, junto aos órgãos competentes, aos conselhos também aqui no município de Taubaté. Então, vejo com muito bons olhos, o secretário me deu uma grande notícia ali, que em breve nós teremos a Secretaria de Planejamento informatizada, o senhor pode contar com esse vereador, já declarei que o dinheiro que precisar, se eu puder usar da minha emenda parlamentar, pode ter certeza que nós vamos encaminhar, porque eu acredito no crescimento da cidade, sem a informatização nós não vamos conseguir. Dei até uma ideia para o secretário, quando a gente vai ali no shopping novo, E a gente vê aquela estrutura toda, a questão do desemprego gerando aqui no município de Taubaté, sendo que nós poderíamos levar, às vezes, uma parte da administração pública para dentro do shopping, melhorando a economia e gerando um movimento naquele shopping que é tão grandioso aqui no município de Taubaté. E a sugestão minha dada foi levar um poupa-tempo municipal para lá, junto às secretarias, para que possa ter uma rotatividade, possa ter o movimento que hoje nós temos aqui com o Chibata, com o Poupa Tempo do Estado. Permite uma parte, vereador Digão? Pois não, vereador José. Quero agradecer o empenho do vereador de estar tentando levar o fomento comercial, o incentivo do emprego para aquela região onde moro e tanto necessita desses movimentos para que traga realmente algo novo e junto, em parceria com a secretaria, que realmente é uma ideia maravilhosa que Vossa Excelência traz essa casa, que é relevante, precisamos pensar com carinho nisso. Obrigado, Gessé. Eu acho que o intuito de nós todos, vereadores, é somar e contribuir com a administração pública, não tenho dúvida disso. Eu acredito nos 19 vereadores que nós não temos outro foco a não ser construir e ajudar a administração pública a crescer cada vez mais. Nós, de vez em quando, usamos essa tribuna aqui, que é o lugar que a gente foi eleito para defender os interesses da população, e às vezes de forma enérgica mesmo, a gente contundente contra, às vezes, alguns atos do poder público, mas pode ter certeza que eu falo em nome dos 19 vereadores. A Câmara Municipal, ela tem um compromisso muito grande com a população. E quando a gente vê alguma coisa de erro e que a gente pode, através da nossa fala, abrir os olhos da administração pública, a gente vai fazer sempre. Mas vejo que a nossa cidade, ela não foi, mas ela é uma das melhores cidades para se viver. E quando a gente fala do progresso dos próximos 30 anos, a gente quer ver os nossos filhos crescerem da mesma forma que a gente teve a oportunidade de crescer nesses últimos 30 anos aqui nesse município, a possibilidade de ver um município melhor.
E isso é, faz parte da evolução, faz parte da tecnologia que todos nós, há 30 anos atrás, nós não sabíamos e nem imaginávamos o que seria esse progresso da tecnologia, dos celulares, dos computadores, e hoje a gente está tendo essa oportunidade. E por que não criasse um, ou ter a possibilidade de uma administração tecnológica? Olhando para frente, olhando os projetos, fazendo com que a cidade possa crescer, possa se desenvolver, possa evoluir e ser ousada. É isso que nós precisamos. Como bem mencionada, acho que foi a Natália ou foi a Débora, não sei, alguma das meninas falaram agora sobre a questão desses locais que mexem com a mineração. Hoje nós temos um empresário dentro do nosso município que vai mexer com uma cava desativada e vai Marcelo Ada que falou essa questão, mas nós temos aí o campo de golfe prestes a ser instalado, a começar as obras aqui no município de Taubaté, um dinheiro privado numa área privada onde fomenta a questão turística e principalmente recupera uma área degradada. Da mesma forma que existe o campo de golfe, também existe inúmeras outras possibilidades dessas lagoas ser fomentada, ser financeiramente trabalhada, como a questão das próprias criações de peixes. Que no, nós temos aqui no segmento de Taubaté, Tremembé, inúmeras lagoas que podem ser fomentadas esse mercado, economicamente, gerando emprego aqui no nosso município. Então, nós temos a melhor região do país para se viver, próximo dos maiores centros urbanos do nosso país, cortada pelas duas melhores rodovias também do país, Presidente Dutra e Carvalho Pinto. Nós temos que evoluir sempre. E o que couber essa Câmara Municipal para que a gente possa desenvolver e ajudar, a gente vai estar aí para tentar ajudar e fomentar cada vez mais. Parabéns à Secretaria de Planejamentos, parabéns à Administração Pública nesse segmento, parabéns à Câmara Municipal por ter se dedicado, porque nós sabemos que essa necessidade não é só dos empresários que aqui querem se instalar, que aqui querem investir o seu dinheiro, mas também da população que quer ver uma cidade cada vez mais planejada. Parabéns a todos envolvidos nessa situação e conte com esse vereador na aprovação desse projeto. Alô, alô. Vereador Digão, primeiro eu queria agradecer o apoio dado pelo senhor aqui para a Secretaria de Planejamento. Pode ter certeza que estamos trabalhando aí na frente da Secretaria com o intuito de ajudar a população, diminuir o tempo de aprovação de projetos, de certidões. Reorganizamos juntos com todos os funcionários lá, todo o corpo técnico, para que nós avançássemos. Já estamos preparando também um processo de informatização e automação da secretaria e agradeço e com certeza conto com a ajuda do senhor para que essas emendas impositivas possam ser colocadas no orçamento para 2018 e pode ter certeza que nós vamos implantar essa informatização e automação dos processos em 2018. Muito obrigado pelo apoio. Obrigado, vereador Digão. Secretário Edson, eu tinha feito algumas colocações na primeira audiência, a Débora vai lembrar bem, a Natália, foi sobre a liberação dos corredores de bairro, né, Débora? Que a minha preocupação estava com a incomodidade, né, que se assim liberados novos corredores de bairro que deixam de existir, né, novos, vão deixar de existir, esses novos comércio, né, fossem consultados os confrontantes, né? Então, há essa possibilidade. Também tinha feito uma colocação contra o patrimônio, enquanto patrimônio histórico, cultural, a Casas Pias de Taubaté, né, que hoje já há um decreto de tombamento de patrimônio, de preservação até das casinhas, tudo, para que fosse dado um uso adequado, um uso, né, que não ficasse um imóvel tombado, parado, assim como a Vila Aleixo, você já havia colocado para mim no primeiro momento. Tínhamos colocado também o que eu coloquei na fala do Noilton, um projeto para revitalização do entorno ali da linha férrea, como um circuito de caminhada. Estava conversando com o professor Edson essa possibilidade. Juntamente com a vereadora Goretti, eu lembro que nós fizemos, Goretti, observações quanto às áreas especiais, né?
Rocinha, Pinhal e Serrinha, que pudessem ser contempladas também dentro dessas áreas especiais. Eu sei, a Débora me informou aqui, existem alguns itens, né, que possam ser regulamentados depois, pode ser regulamentados depois, então, que tem que ter algumas coisas ali. Então, era mais essa as minhas considerações que eu tinha feito na primeira. Eu já recebi a resposta de vocês, só para os presentes estarem aqui. Então, em nome do Legislativo, quero agradecer muito a Secretaria de Planejamento que esteve conosco nessas 5 audiências. Eu, graças a Deus, também acho que é exemplo do Gessé e do Digão aqui, não sei se nós conseguimos estar em 4 audiências, só não consegui estar no Barreiro, mas nas outras 4 nós estivemos juntos. Vocês estão de parabéns, são meninas de ouro que se apresentaram, fizeram um belo trabalho, parabéns à secretaria. Heloísa é meu xodó. A Heloísa é uma criança que brincou comigo enquanto palhaço e hoje ela está aí gerente do meio ambiente, é o meu xodózinho, uma menina inteligente, agradável. Obrigado, grande abraço ao professor Fortes. Luiz Guilherme, obrigado pela presença mais uma vez. Doutor Tiago, os vereadores aqui presentes, obrigado. Doutor Rubens Freire, senhor Francisco, né, a todos aqueles que fizeram uso da palavra, o pessoal da Rede Sustentabilidade, obrigado pela presença de vocês. Digão quer fazer uma consideração? Antes de terminar, presidente, eu queria deixar uma sugestão aos vereadores para que a gente possa realmente cumprir nossas obrigações aqui. E eu lembro na primeira apresentação feita aqui, a presença do Ministério Público aqui também. Sim. Ele colocou a situação, deixou bem claro. Nem mais nem menos do que 5 audiências públicas. Eu acho que a Câmara Municipal, a Secretaria... Eu ia chegar nesse, né, ponto, justamente. Está cumprindo as obrigações. Segundo ponto é a questão da própria população. As intervenções que foram colocadas pelos munícipes, dá para se ver que todas elas contempladas dentro do plano. Uhum. Então, isso deixa a gente mais tranquilo. O que eu ia sugerir aos novos vereadores, e principalmente essas questões que envolveu a questão do Serrinha, a própria área da região do João Mineiro, Tataúba, toda aquela região do Pinheirinho, depende da regulamentação pós aprovação do plano diretor, regulamentação específica. Uhum. Então, são alguns critérios que foram colocados e nós entendemos que vai ser feito regulamentações depois e se discutindo planos pequenos, diretores regionais, pontuais, né? O que eu ia pedir, sugerir até o secretário, Edson, a Secretaria de Planejamento como um todo, que a gente pudesse disponibilizar, eu até conversei com o secretário e ele colocou essa situação, da Secretaria disponibilizar dois funcionários técnicos da Secretaria de Planejamento amanhã aqui na Câmara Municipal, para que a gente pudesse deliberar junto à secretaria, para que a gente pudesse fazer esses apontamentos junto, para que a gente não cometesse falhas e prejuízos no projeto, para que a gente pudesse colocar na apreciação do plenário, pedir também ao presidente Diego Fonseca, que prontamente atendeu esse pedido e falou: Digão, a vontade nossa é de colocar esse projeto para votar o mais rápido possível, porque nós sabemos da necessidade da população. Então, pedir aos vereadores, se tiver alguma emenda a apresentar, alguma coisa, e se o secretário puder nos atender, colocar dois funcionários, um funcionário técnico da Secretaria de Planejamento, que a gente possa discutir todos os tipos de modificação no plano, fazer todas as emendas, se possível, se não possível, qualquer dúvida que tiver dos vereadores, para que semana que vem a gente possa deliberar esse projeto aqui na Câmara Municipal. E o Dentinho, como membro da mesa diretora, eu faço esse pedido. É isso que eu ia falar contigo, vereador. Para que a gente possa realmente deliberar, colocar para aprovação. E eu acho que o interesse público está maior do que qualquer vontade política nesse momento. Acho que são 19 vereadores comprometidos com a população tabatiana, que querem uma cidade melhor. Então, faço esse pedido publicamente aqui para que a gente possa se debruçar em cima do plano diretor, junto à secretaria também, para que a gente possa fazer a aprovação ou discutir o projeto já na próxima semana
e peço em nome do presidente que possa deliberar isso junto ao presidente Diego. Ok, é pertinente o seu questionamento, a sua vontade. O secretário havia colocado mesmo isso, que amanhã ele estaria disponibilizando duas pessoas para virem até a Câmara a partir das 9 horas para atender os vereadores que assim fizerem necessário. Como membro da mesa diretora, estarei sentando com o presidente, vendo todas essas possibilidades colocadas. É, como Vossa Senhoria mesmo colocou, eu, em conversa, a gente sabe que todos os vereadores são favoráveis a esse voto de aprovar esse plano diretor que é necessário para a cidade. Nós sabemos que muitas pessoas não estão conseguindo fazer ligação de água, fazer ligação de luz, porque estão no aguardo do plano diretor, assim como novos comércios estão sendo prejudicados por isso. Nós temos esse entendimento, só precisamos fazer dentro da legalidade o que é necessário. Então, eu estarei colocando ao vereador Diego. O professor Ed ficou de mandar amanhã duas pessoas, independente de qualquer tomada de decisão, será bem-vindo esses funcionários na casa e a gente delibera sobre isso. Professor, quer falar alguma coisa? Eu, vereador Digão, a gente está à disposição, como já te falei, amanhã a gente, quando vocês precisarem, amanhã, semana que vem, a equipe pode estar vindo aqui sim, já coloco a equipe à disposição de vocês amanhã então, tá? Agradeço a todos mais uma vez. Munícipes, vocês são valiosos, né? Muitos já foram embora, mas mesmo aqueles que foram embora tiveram participação, né? Então, isso aí, vocês estão brigando pelo melhor futuro de Taubaté. Parabéns a vocês. Obrigado por estar conosco. São 10 para as 10. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, encerramos os nossos trabalhos na noite de hoje. Muito obrigado.